Oi, pessoal, bom dia. Então, hoje a gente está chegando aí no último dia na nossa série de webinars do Dinâmico 2021, né? Então, hoje a gente vai fechar os minicursos, né, que iniciaram ontem. Então, agora de manhã a gente tem aí a finalização, né, do curso de controle passivo de vibrações, né, pelo professor Domingos Hard, e de tarde a gente vai ter a finalização do mini curso, né, de dinâmica e vibrações. Bom, então, vou chamar aqui, né, o professor Domingos Hard, agradecer mais uma vez aí a disponibilidade e desejar um bom curso aí para todo mundo. Bom dia, Domingos. Bom dia. Bom dia, Aline. Bom dia, Adriano. Bom dia, pessoal. Bom dia a todos. Agradeço aí pelo esforço, né, de terem se organizado para começar mais cedo hoje, né? Então, conforme a professora Aline mencionou, essa é a segunda parte do minicurso sobre controle passivo de vibrações que nós iniciamos ontem. E eu, depois de nós termos feito uma introdução sobre as técnicas de controle, as diferentes estratégias de controle de vibrações e de ruído, né, envolvendo controle ativo, controle semiativo e controle passivo, nós passamos a estudar mais especificamente o controle passivo de vibrações utilizando materiais, viscoelásticos. E nós avançamos, né, sobre esse tema na nossa aula de ontem e ficou faltando um dos tópicos, né, que é a inclusão, as maneiras de incluir o efeito viscoelástico em modelos, né, numéricos, em particular aqueles baseados no método de elementos finitos. Então, eu vou retomar, portanto, a partir desse ponto que nós havíamos parado. Então, eu vou direto lá para o slide em que nós havíamos parado, que é agora o 54, né? Então, a questão é como introduzir o efeito viscoelástico, o comportamento viscoelástico em modelos estruturais. E para isso eu evoco um princípio. Desculpa, Domingos, o slide, você já colocou aí? Sim, está aparecendo, não? Não, ainda, eu acho que ainda não deu o compartilhar aí, o share. Deixa eu ver por que que não está passado. Ok. Chegando aí, Aline? Ainda não. Você deu share aqui embaixo aqui? Sim, Deu? dei. Vamos ver aqui. Ainda não chegou, não. Tentar novamente. Agora tá aparecendo aqui. Ok. Pronto. Agora sim. Muito bem, então a gente evoca para essa finalidade o chamado princípio da equivalência elástico ou viscoelástico. O que que significa? O que que estabelece esse princípio? Estabelece que quando nós vamos obter qualquer modelo estrutural, ele pode ser obtido, derivado, usando os métodos tradicionais que nós conhecemos. Por exemplo,
os métodos de energia, Rayleigh-Ritz, por exemplo, ou o próprio elementos finitos, assumindo, admitindo, no primeiro momento, que todas as propriedades sejam, as propriedades materiais sejam puramente elásticas. Então, vai aparecer lá a modo de elasticidade, módulo de cisalhamento, coeficiente de Poisson, né? Da mesma maneira que nós estamos acostumados a trabalhar com materiais elásticos. E depois de obtidas essas equações, esses módulos, essas propriedades elásticas são substituídas pelas suas correspondentes viscoelásticas. Ou seja, os módulos passam a ser considerados como dependentes da frequência e complexos, né? E geralmente o coeficiente de Poisson ele é admitido constante, independente da frequência, né? Então isso facilita, não tem nenhuma aproximação com relação a isso, tá? Eu estou explicitando a forma como a gente deve proceder. Mas isso é importante para que vocês entendam como que a gente inclui o efeito viscoelástico nesse tipo de modelos. Então, na sequência, eu divido essa modelagem em dois casos. O primeiro caso é esse que está aí, em que a gente tem uma estrutura essencialmente elástica, né, e ela contém um ou mais amortecedores viscoelásticos discretos, como esse que eu estou indicando aqui, né? Que é um amortecedor translacional, em que aqui em cinza eu indico material viscoelástico, e aqui do lado direito eu mostro mais em detalhe, né, como que a configuração desse amortecedor. Ele pode ser translacional, como esse usado no exemplo, mas pode ser rotacional também, né? Se nós quisermos conectar um amortecedor viscoelástico para atuar segundo a rotação, um grau de liberdade de rotação da estrutura, também funciona de forma similar, com as devidas adaptações, naturalmente, né? Considerações geométricas. E aí embaixo a gente tem mostrando aí uma viga, né, em que está conectada do lado esquerdo um elemento viscoelástico translacional e do lado direito um elemento viscoelástico rotacional. E o que eu mostro aqui nessas equações que estão destacadas é que sempre é possível nesses casos, né, considerando a geometria, calcular, obter, derivar uma mola, uma constante de rigidez equivalente, né, que envolve os módulos do material e as propriedades elásticas, desculpa, as propriedades geométricas, tanto para o caso translacional quanto para o caso rotacional. Essas formulazinhas aqui são obtidas de maneira bem, com base em fundamentos bem básicos da mecânica, né? Então, as equações lá da resistência dos materiais. Percebem? Então, com esse tipo de estratégia para modelar, esse amortecedor viscoelástico aqui será, no modelo, representado por uma mola com uma constante elástica K que depende da frequência. E é complexa, uma vez que o módulo, né, do material depende da frequência e é uma quantidade complexa. Muito bem. Então, a partir disso, a questão vem como é que eu modelo uma treliça, como essa, por exemplo, com uma mola, né, na ponta, ligando aquela extremidade, aquela coordenada QP, que estou indicando aí, ao sistema de referência fixo. Olha, é simples, né? Se nós temos um modelo, nesse caso aqui, a gente vai dizer, olha, aí estão as equações do movimento que eu tive com vocês na aula de ontem, né? Já comentamos sobre esse tipo de equação, em que eu estou admitindo que, depois de ter feito a modelagem, por exemplo, por elementos finitos, a matriz de rigidez ela fica separada em duas partes. Uma matriz de rigidez referente à parte puramente elástica, que é o KE, outra matriz referente à parte viscoelástica, que é o KV, que é a função da frequência, e, claro, o termo
menos ômega ao quadrado m, que são as amplitudes referentes a todas as coordenadas do modelo, e f, o vetor de forças, forças e momentos, se houver graus de liberdade de rotação, né? Então, o Ke, ele é obtido da forma tradicional, né? O modelo de elementos finitos, ele vai nos fornecer essa matriz. Já o Kv, veja como ela é simples de ser obtido. Quando a gente conecta um sistema estrutural aí a um sistema de referência fixo, através de uma mola, essa matriz ela é facilmente obtenível dessa forma que está aí, né? É o K, que está sendo cada mola, que multiplica uma matriz que é toda preenchida de zeros e só tem um na posição da diagonal principal correspondente à coluna referente àquela coordenada em que o dispositivo está sendo conectado. Então, se aquela coordenada da ponta lá é a pésima coordenada, esse 1 vai aparecer na linha P, coluna P, da matriz KV. Percebem? E vejam, a matriz está cheia de zero. Será que isso não vai dar problema numérico? Não, não vai. Por vários, primeiramente, porque a matriz KE, essa matriz vai ser adicionada à matriz KE, né? Que é semipositiva definida, né? Então, não tem problema nenhum. Percebe? Então, esse tipo de modificação, aliás, de dinâmica estrutural, modificação pontual, assim, é chamada de modificação diádica, tá? Então, é bem tradicional isso. Então, a partir desse ponto, né, depois de ter construído essa matriz KV somado com a KE, a gente pode efetuar análise no domínio da frequência, calculando aquelas funções de resposta em frequência, né, ligando quaisquer coordenadas do modelo, em que uma força é aplicada e em que uma resposta é observada, por meio do cálculo dessa matriz aqui, que é a matriz de flexibilidade dinâmica, né, que depende da frequência. Então, tudo fica resolvido de maneira relativamente simples. É claro que tem um custo computacional, né? Eu já aproveito para adiantar isso, porque essa matriz, nós estamos calculando aí, né, essa matriz de funções de resposta em frequência, pelo método full, que a gente chama, né? Ou seja, a gente está invertendo aí no peito e na raça, como dizem, né? Essas matrizes, né, que dependem da frequência. Então, eu preciso fazer uma inversão dessa para cada valor de frequência. Então, se você quiser, por exemplo, calcular a FRF de 0 a 1.000 Hz com passo de 1 Hz, você precisa inverter essa matriz aí 1.001 vezes, certo? Isso pode ter um custo computacional, isso remete a um assunto que depois eu vou comentar no final dessa parte da apresentação. Perfeito? Mas não há, do ponto de vista, conceitual, nenhuma dificuldade na realização dessas operações. Aqui eu tenho esse mesmo exemplo, já agora com valores... Oi, desculpa aqui interromper, a gente tem uma pergunta? Claro, vamos lá. Então, o Felipe está perguntando em relação ao módulo G, né? Sim. Para falar um pouquinho o que seria esse módulo. É que como tem um delay na transmissão, né? Aí a pergunta demora um pouquinho assim a chegar. Então, Felipe, esse G... Desculpa, eu tirei aqui meu slide. Esse G é o módulo de cisalhamento do material. Você se lembra lá da resistência dos materiais? Que tem três propriedades elásticas, né? Para materiais elásticos isotrópicos. É o módulo longitudinal E, que é o módulo de Young, né? O coeficiente de Poisson, que é o Ni, e o módulo G, que relaciona tensão de cisalhamento com deformação de cisalhamento. E essas três propriedades, elas se relacionam através daquela... Vou recitar a fórmula aqui, mas depois eu vou mostrá-la. G é igual a E dividido por 2, entre parênteses, 1 menos 1 mais ni, né? Então, é uma propriedade elástica do material em cisalhamento, porque nessas configurações aí, olha, tanto da esquerda quanto da direita, a gente assume e é predominante, né,
a deformação em cisalhamento do material, né? E não em extensão, tração, compressão, tá? Eu vou ter oportunidade depois de comentar um pouquinho mais sobre essas propriedades logo em seguida, quando a gente falar do próximo caso. Então, aqui tem um exemplo, né, de uma treliça com suas propriedades. Eu não coloquei todas aí, mas apenas para mostrar para vocês, né? Aí é um caso simulado, lógico, né? Mas vejam que, usando esse procedimento aí, a gente pode comparar, né? Mostrar embaixo uma função de resposta em frequência. Pontual, o que que significa pontual? Significa que, nesse caso aí específico, né, nós estamos olhando a função de resposta em frequência naquele ponto da extremidade lá, que o número ficou pequenininho, mas é 7, o número do nó, né, naquele ponto, admitindo que a força está sendo aplicada nesse ponto e o deslocamento está sendo observado nesse mesmo ponto. Então, nesse caso aí, quando a gente considera, né, numa análise harmônica, o ponto de aplicação da força coincidente com o ponto de observação da resposta, a gente diz que essa função de resposta em frequência, ela é pontual, né? Por outro lado, se o ponto de aplicação da força for diferente do ponto de observação da resposta, imagine, por exemplo, que a força tivesse aplicada lá vertical no ponto 2, né? E eu tivesse observando a resposta no ponto 7, nesse caso, a função de resposta em frequência é dita cruzada, né? E aproveito para comentar que uma característica típica das funções de resposta em frequência pontuais, para você identificar, é que entre cada par de ressonâncias de picos sucessivos, existe um vale agudo aqui, que é uma antirressonância. Isso é uma propriedade das FRFs pontuais. Esse mesmo padrão não se observa para FRFs cruzadas, tá? Então, pode ser que para uma FRF cruzada, por exemplo, ao invés de haver essa antirressonância aqui, ela pode ficar redondinha aqui, assim, tá vendo como eu estou mostrando com o mouse, sem que haja esse vale profundo aqui, essa antirressonância. De toda forma, o que é importante observar nesse caso aí é, de fato, a capacidade de redução de amplitudes que a gente consegue para essa treliça aí com a inclusão desse dissipador viscoelástico. Estão vendo? Então, é uma solução de engenharia extremamente, assim, muito interessante, que vem sendo usada há muito tempo. Você tem uma estrutura que está vibrando, né? Se você puder, veja que nem sempre você vai poder fazer isso. Imagina que a sua estrutura esteja em balanço, né? Então, você não vai ter lugar, digamos assim, para fixar esse amortecedor viscoelástico. No entanto, se houver possibilidade, essa aí é uma solução de engenharia interessante, que funciona bem, como vocês estão vendo. Eu só relembro, né? É importante isso. Quando a gente olha um gráfico desse, essas amplitudes aí no eixo das coordenadas tem a ver com o nível de vibração. Então, um pico agudo aí batendo lá em cima, né? Para uma estrutura sem amortecimento, significa que, inclusive, do ponto de vista teórico, na ausência de amortecimento, essa amplitude tende para infinito. Significa que a estrutura vai vibrar bastante. Com o amortecimento incluído pelo viscoelástico, veja que os picos ficam bem baixos e arredondados. Então, nós conseguimos aumentar bastante nessa simulação o nível de amortecimento. Bom, segundo caso, agora é mais complexo. Então, tem umas equaçõezinhas aqui que eu preciso explicar para vocês. É o caso de estruturas elásticas distribuídas, assim, elásticas, né? Contendo tratamentos viscoelásticos contínuos. Então, esse aí é um caso bem típico. É um painel, veja, reforçado. Tem esses reforçadores longitudinais. É um painel, um setor cilíndrico, né? E essas zonas indicadas aí cor que é essa aí mesmo, magenta, né? Indicam tratamentos viscoelásticos, igual aquele que eu mostrei ontem para vocês, né? De que a gente
cola na fuselagem do avião, do lado interno. Então, como é que a gente faz essa modelagem? Então, a gente mais uma vez usa o princípio da correspondência elástico-viscoelástico. Eu vou no software, né, por exemplo, e gero esse modelo de elementos finitos, pressupondo que as regiões azuis têm um módulo, por exemplo, E1, e a região magenta tem um módulo E2. No entanto, esses módulos inicialmente elásticos, puramente elásticos, tá? Com isso, depois a gente faz os módulos da parte viscoelástica serem substituídos pelos correspondentes viscoelásticos daquele material, com base naquelas informações que a gente tem, como coloquei para vocês na aula de ontem, que são fornecidas pelo fabricante ou a gente identificou através de ensaios de vibração com DMA ou ensaios em laboratório. Tá? Então, nós estamos admitindo que aí a gente já conheça nesse momento as propriedades viscoelásticas. Perfeito? Então, de novo, tem uma matriz KE e outra matriz KV, né? Depende da frequência e da temperatura. Então, eu relembro aí, essa fórmula é mais simbólica, né? Mas é só mostrar que a matriz de rigidez do elemento viscoelástico era calculada a partir da integração em cada elemento, no volume de cada elemento, de uma matriz que envolve essa matriz B, ela é uma matriz que envolve aplicações, né, de operadores diferenciais nas funções de forma, as funções de interpolação que são utilizadas no elemento. Né? Quem está familiarizado com elementos finitos vai reconhecer isso. Quem não tiver também não tem importância no momento. Apenas dizer que essas matrizes aí elas são independentes do material, a matriz B. As propriedades do material mesmo, propriamente, estão dentro dessa matriz que está aí no núcleo aí dessa forma quadrática, que é essa matriz CE, é a matriz de coeficientes elásticos, que depende, como eu disse, do módulo longitudinal, do módulo de cisalhamento e do coeficiente de Poisson. E esses três parâmetros se relacionam por essa forma que eu tinha recitado para vocês antes aqui, ó, tá aqui do lado esquerdo. Ok? Então isso aqui é clássico. Agora, para o material viscoelástico é similar, né? A única diferença é que os módulos que aparecem dentro dessa matriz CV dependem da frequência, certo? No entanto, usando essa relação, veja, mãe, voltando aqui, para o caso, veja que eu coloquei aqui, assumindo, admitindo, isotropia. Quer dizer que o material isotrópico, essas três propriedades são as necessárias e suficientes, tá, para representar o estado de tensão e deformação, né? Se fosse anisotrópico, haveria um conjunto maior, né, de propriedades, né, que, aí já que as propriedades dependem da direção. Então, o caso mais intenso de anisotropia, né? Máximo de isotropia, exige 21 coeficientes elásticos, né? O estado completo de tensões. Nesse caso aqui, nós precisamos apenas de 3, sendo que eles se relacionam por meio dessa equação. Então, dos três, apenas dois são independentes. Perfeito? Então, sempre é possível, com essa relação, eliminar, digamos assim, dentro dessas matrizes, dois desses coeficientes e deixar a matriz dependente apenas de um deles, que é o G que eu escolhi aqui. Certo? Então, essa matriz CV de ômega, ela fica com G fatorado vezes uma matriz C barra, que depende apenas do coeficiente de Poisson, que é independente da frequência. Perceberam? Então, com isso, facilita enormemente a modelagem, porque essa matriz aqui do lado direito, olha, né, que fica a partir da qual o G ficou fatorado, depende apenas do coeficiente de Poisson, que é independente da frequência, portanto, ele é calculado uma vez só, essa matriz. Entenderam? Essa hipótese aqui, olha,
do lado esquerdo, nós estamos, veja que o coeficiente de Poisson ele é admitido independente da frequência. Ela é frequente, muito usada, tá? 99%, 95% dos estudos usam essa. Mas há questionamentos, tá? Sobre essa validade dessa hipótese aí. Ela não é 100% verdadeira, porque o módulo, o coeficiente de Poisson também pode variar em função da frequência, como alguns estudos já mostraram, né? No entanto, ela é essencial para a gente simplificar a modelagem. Do contrário, nós teríamos que ter, dentro dessa matriz, né, fazer variar cada um desses módulos independentemente um do outro. Então, essa é a ideia. Eu gastei um tempo razoável aqui, porque é importante vocês entenderem como é que isso é feito. A Então, gente está tem aqui. uma pergunta ali, desculpa, Pode? posso Pois falar? é, claro. Então, o Lucas Sá, né, Lucas de Sá está perguntando, professor, como o material viscoelástico tem comportamento elástico e viscoso, a matriz de rigidez viscoelástica tem uma parcela elástica, certo? Esta parcela é somada à matriz elástica do sistema? Então, Lucas, a parte, como eu disse, realmente tem uma soma aqui, tá vendo? KE é referente à parte elástica, mas quando eu digo elástico, vamos dizer nesse exemplo aqui, é do metal, tá? Não é nada a ver com o viscoelástico. É a parte referente apenas à parte metálica. Já essa matriz KV, que é da parte viscoelástica, com base em tudo que a gente construiu até agora, né? Os modelos que vêm sendo utilizados, aquele módulo, lembra-se que o módulo, né, de cisalhamento, o módulo de elasticidade, ele tem uma parte real e uma parte imaginária, né? Eu falei no módulo de armazenamento, que é o E', e falei no fator de perda, que é o eta. Então, com isso, eu quero dizer que, focando exclusivamente a parte viscoelástica, essa matriz KV, ela já leva em conta essas duas características do material viscoelástico. Quero dizer, a parte elástica e a parte viscosa. Tudo isso está incluído no KV, tá? Se você ainda ficou dúvida, por favor, pode continuar a sua pergunta, tá? Então, aqui, pessoal, só para vocês entenderem, essa aqui é uma matriz, aquela matriz de elasticidade, para um caso bidimensional, em estado plano de tensões, né? Porque no caso bidimensional, de elasticidade 2D, a gente tem estado plano de tensões, estado plano de deformações, né? Quem já avançou um pouquinho mais em mecânica de sólidos já viu isso. Estado plano de tensões é quando a gente tem, por exemplo, uma placa fina, em que a gente pode imaginar que assumir, admitir que todas as tensões estejam no plano da placa, por exemplo, né? Já o caso de estado plano de deformações é quando as deformações, ou seja, no caso de uma estrutura, as deformações estão todas contidas no plano, não havendo deformação no plano perpendicular, né, a esse plano. E vejam também, aproveito para comentar, que estado plano de tensões não implica estado plano de deformações e vice-versa. Então, são dois casos separados. Tudo bem, mas de qualquer forma, aí, por causa do estado plano de tensões, essa aí é a matriz de elasticidade. Está vendo? Então, eu fatorei o E, coloquei de fora, e deixei a matriz, aquela matriz C barra, CV barra, tio que eu chamei, né? CV tio. Dependendo apenas do módulo do coeficiente de Poisson. Perceberam? Então, na medida em que a frequência varia, basta eu ir alterando esse coeficiente, né, dessa matriz, que forma o modelo de elementos finitos, relembrando que ele depende, além de ser dependendo da frequência, ele é complexo. Então, essa ideia se aplica para qualquer tipo de modelo, né? O que muda é a natureza dessa matriz, o tamanho dessa matriz. Aí, no estado plano de tensões, ela é 3 por 3. Num caso geral de elasticidade tridimensional, ela será 6 por 6, né? Que a gente tem três tensões normais, três tensões de cisalhamento, mesma coisa para as deformações. Perfeito?
Então, aqui eu trago um outro exemplo mais elaborado aí, né, que a gente estudou uns anos atrás. A ideia aí é modelar esse amortecedor viscoelástico, que está aí à esquerda, é um amortecedor comercial usado na indústria automotiva, tá? Então, ele tem em azul aí o material metálico e em magenta é um viscoelástico, é uma borracha viscoelástica. As dimensões estão aí, né? Talvez esteja um difícil de ver, mas o comprimento aí é da ordem de 55 milímetros, é relativamente pequeno. Então, vejam, esse é um modelo, claro, que a gente não gerou na mão, essa malha. Então, a gente usa o ANSYS para gerar essa matriz, esse modelo. É um modelo tridimensional, né? E nós aprendemos a pilotar o ANSYS, né? A usar o ANSYS de maneira que nós fornecemos para ele o módulo de elasticidade em função da frequência, né? E para cada valor da frequência, ele realiza uma análise harmônica, né? Então, esse aí é um aprendizado, assim, de saber adaptar o software, porque ele está programado, né, para fazer do jeito que foi pensado, né? Não tem, por exemplo, o ANSYS um modelo viscoelástico do jeito que a gente precisava para esse caso. Então, a gente teve que ser capaz de passar essa informação para ele, né? E aí, a ideia é a gente extrair a relação, digamos, uma função de resposta em frequência, em termos de torque versus rotação, né, a partir do ANSYS, e conectar, usar essa informação para modelar esse amortecedor conectado aqui na base de um pórtico, para atenuar a vibração do pórtico todo. Percebem? E esse é o resultado final desse processo todo aí. Então, mais uma vez, as linhas mais finas sem amortecimento, né, sem o efeito viscoelástico, e em linhas mais espessas com amortecimento. Então, é lógico, né? Vejam que vocês podem perguntar: puxa, o primeiro modo quase não amorteceu, já o segundo amorteceu bastante, terceiro, quase outros amorteceram mais ainda, e aí o último lá ainda amorteceu, mas nem tanto. Claro, isso é natural, porque a eficiência do absorvedor, né, do amortecedor, depende da forma modal. Ou seja, ele vai ser mais eficiente para aqueles modos que implicam em um movimento rotacional, nesse exemplo aí, mais significativo. Se você tem um modo, por exemplo, que num dado ponto não existe rotação, né? Tem os nós de um dado modo, como o professor Kurka comentou ontem, né, sobre os modos de vibração. É lógico que o absorvedor não vai funcionar para esse modo, né? Então, é por isso que há uma diversidade aí de eficiências, né, em relação aos modos que consideramos. Perfeito? Mas aqui também é uma dica de resolução de um problema de engenharia. Muito bem. Me empolguei quando eu estava preparando aqui e resolvi incluir, né, alguns tópicos aí de interesse com vocês. É claro que nós não temos como abranger todos eles, mas se perguntar assim: o que ainda tem para ser feito aí? Onde é que a gente está lutando, né? Se eu quiser fazer, por exemplo, a minha tese aí com a professora Aline nessa área, a Poliana já fez, né, sobre usando material viscoelástico, o que que a gente pode pensar em fazer, algo assim. Bom, tem umas linhas aí muito interessantes. Primeiro, que eu mencionaria, é a condensação de modelos de elementos finitos, porque, como eu falei, o esforço computacional pode ser muito grande quando a gente trabalha com estruturas assim de interesse industrial. Nós podemos estar falando de estruturas com 100 mil graus de liberdade, 500 mil graus de liberdade. Então, vocês imaginam inverter aquela matriz, né, de flexibilidade, de rigidez dinâmica, desse tamanho, uma matriz, por exemplo, 500 mil por 500 mil, mil vezes. Olha só. Então, é pesado. Então, a ideia é reduzir o modelo. A professora Kátia
tratou, né, na palestra dela, de redução de modelos para máquinas rotativas. Então, ela mencionou vários métodos. A diferença aqui é que a frequência varia, a resposta, né, a rigidez, varia com a frequência. Então, é muito provável, e é o que acontece, que uma única base de projeção, né, que a gente usa base de redução, não seja boa, satisfatória, para toda a banda de frequência que você possa se interessar. Aí a gente tem problemas gerados, né, engendrados especificamente por essa característica. Então, tem muita coisa para ser feita, tem coisa para ser feita nessa linha. Redução de modelo, ou seja, pegar um modelo de 500 mil graus de liberdade e reduzi-lo a um modelo de 100 graus de liberdade, por exemplo, sem perder a capacidade preditiva. Outro assunto interessante é esse efeito de autoaquecimento. Eu escolhi para falar para vocês sobre isso e mostrar alguns resultados que a gente obteve no passado. Vou deixar para comentar daqui a pouquinho. Outro ponto é quantificação de incertezas e estimação de confiabilidade. Então, vejam, tudo que a gente faz em engenharia hoje, né, com modelos complicados, nós não podemos assumir. Elementos finitos é uma ferramenta muito poderosa, né? A gente modela, a estrutura fica bacana, a gente tira resultados, como diz um colega meu jocosamente, né, fica uma profusão de cores assim no resultado, né, um arco-íris bonito e tal. Agora, a questão toda é saber, né, a validade daqueles resultados. E com relação a essa validade, um dos pontos a serem considerados é que, quando a gente vai gerar modelo, a gente tem que entrar com fazer uma série de escolhas, de valores, de parâmetros, incluindo parâmetros físicos e geométricos. Tem que entrar com espessura, tem que entrar com modo de elasticidade, principalmente o material viscoelástico, né? Tem que entrar com densidade. Se o material for anisotrópico, tem que entrar com todos os módulos e assim por diante. Então, fica a dúvida, né, da precisão do modelo com relação a essas incertezas que pode haver nos valores desses parâmetros, tá, gente? Então, hoje, a tendência tem sido de substituir um modelo, a modelagem essencialmente determinística, para falar, esse é o modelo. Isso é muito difícil, né, de justificar. Isso aqui é o modelo da estrutura. Não, ele é um modelo da estrutura dentro de uma família de muitos outros que pode haver, né? Então, a tendência é de modelar no contexto estocástico, ou seja, considerando variabilidades. E dentre as abordagens estocásticas, uma delas, que é a que eu adoto nos meus estudos, é a modelagem probabilística, né, em que a gente trata de variáveis aleatórias, de campos aleatórios, modela com funções de densidade e probabilidade, né, e assim por diante. Então, isso aí é uma coisa importante, né, saber quantificar essas variabilidades e estimar a confiabilidade dos resultados, ou a confiabilidade que se pode atribuir à previsão, né, ou ao comportamento da estrutura prevista pelos modelos. Então, confiabilidade, em termos bem objetivos, significa a probabilidade de que a estrutura vá funcionar da forma desejada, dado que essa estrutura ela é sujeita a incertezas, né? Então, se ela é sujeita a incertezas, você nunca vai poder dizer que você tem 100% de confiabilidade, certo? Porque tem variabilidades. Então, isso é importante. E depois, otimização. A gente gera modelos, etc., calcula o resultado, mas vem a pergunta: o que eu posso fazer de melhor para otimizar, melhorar, maximizar os ganhos, dadas as restrições que eu tenho de projeto? Então, se a gente voltar nesse problema aqui, né, em que a gente viu que os modos, por exemplo, têm diferentes atenuações nos picos, viria a pergunta, então, qual seria o melhor lugar para a gente posicionar esse amortecedor viscoelástico
para que a gente pudesse ter um número maior de modos com uma atenuação satisfatória. Perfeito? Então, tem muita coisa para ser feita. Muito bem. Então, depois, se vocês tiverem interesse e quiserem conversar comigo sobre, eu posso enviar literatura, né, sobre esses aspectos aí. Tem algumas teses que foram já realizadas em alguns desses aspectos. É Domingos? Sim? Posso fazer uma pergunta aqui? Claro. Então, uma pergunta do Lucas de Sá. Então, ele fala que, em casos de anisotropia, o coeficiente de Poisson seria mantido como uma constante ou se tornaria um tensor? Então, Lucas, o coeficiente de Poisson tem dois conceitos aí. Primeiro, ele ser constante ou não ser. Segundo, ele ser escalar ou ser um tensor. O que é tensor é o conjunto de propriedades elásticas como um todo, tá? Então, é uma matriz, é um tensor de ordem 2, né? É claro que o tensor de elasticidade, ele é um tensor, na verdade, de ordem 4, do ponto de vista da teoria de tensores, tá? Porque a matriz, o estado de deformações é o tensor de ordem 2, o estado de tensões é de ordem 2 também, relacionando esses dois tensor de ordem 2, existe um tensor de ordem 4. Só que a gente tem a possibilidade de reduzir a ordem desses tensores, falar no vetor de tensão, vetor de deformação, e um tensor de propriedades elásticas, que relaciona os dois, que é uma matriz, que é um tensor de ordem 2. Então, o que é tensor aí no caso é a matriz de coeficientes elásticos, na qual, né, os módulos, incluindo o coeficiente de Poisson, aparecem lá dentro dos elementos da matriz, como eu mostrei aqui para você, ó. Perfeito? Então, os módulos, o coeficiente elástico, e o coeficiente de Poisson especificamente que você perguntou, continua sendo escalar. Quando a gente passa para o caso anisotrópico ou ortotrópico, né, que exige apenas 9 propriedades independentes, e o anisotrópico 21, ao invés de apenas um coeficiente de Poisson ali, aparecem mais de um. Por exemplo, vai aparecer o Ni 1,2, o Ni 1,3, o Ni 2,3. Percebeu? Então, vai aparecer um conjunto maior de propriedades aí dentro. Mas eles continuam sendo escalares. E podemos manter a hipótese, geralmente se mantém, de que eles continuem independentes da frequência. Tá? Então, no caso de, sumarizando a minha resposta, a sua pergunta, no caso de anisotropia, o coeficiente de Poisson não é tensor, ele é um conjunto de escalares. Que pode ser um, nesse caso aí, pode ser dois, pode ser três, um conjunto dependendo do grau de anisotropia. Espero ter respondido. Se eu não conseguir, por favor, Então, continue a sua pergunta. ele colocou aqui uma outra pergunta, acho que foi em relação até aquela primeira, né, lá que ele tinha feito da parte do material viscoelástico, o comportamento elástico e viscoso, enfim, então ele quer continuar aquela outra pergunta dele, né? Então ele pergunta que se o comportamento elástico do material viscoelástico depende então da frequência. Sim, depende. Depende. A parte elástica, Lucas, ela é representada por aquele módulo de armazenamento, né? A gente fala assim, a gente entende assim. Tem um módulo de armazenamento, que é o E', e tem um módulo de perda, que é o E duas linhas, né? E esses dois dependem da frequência. Então, outra maneira de pensar é que, talvez eu possa voltar lá um pouquinho na teoria, não vai atrapalhar de maneira nenhuma. Aqui. Aqui, né? Então, tá vendo, ó, o E' é a parte elástica, representa a capacidade de armazenamento de energia elástica, né, de deformação. E o eta na verdade, é o E', é duas linhas dividido, o E2' dividido pelo E', que representa a capacidade de dissipação.
Então, está vendo claramente aqui que os dois dependem da frequência. Tá? Então, embora, assim, tenha uma parte elástica, outra parte linear e a parte viscosa, nós não podemos pensar, né, sermos levados a pensar que a parte elástica é Hookiana, ou seja, que se comporta como material de Hook, não é. Tá? Espero ter respondido. Se não tiver, fica à vontade, tá, gente? Eu acho que o tempo não é o... Falta de tempo não é o nosso problema aqui, eu posso me ajustar. Então tá, deixa eu comentar com vocês então sobre esse estudo sobre o efeito de autoaquecimento em materiais viscoelásticos. A razão para fazer isso é a seguinte: quando o material... Primeiramente, a gente sabe que as propriedades do material viscoelástico dependem da frequência e depende fortemente da temperatura. Aquele gráfico que eu acabei de mostrar lá, né, o gráfico de cima, mostra isso, relembra isso. E, por outro lado, o que faz o material funcionar como amortecedor é justamente esses efeitos irreversíveis, etc., dissipação. E essa energia, ela é dissipada na forma de calor dentro do material. Então, a gente está com um grande problema aqui para pensar. Por quê? Ora, na medida que o material viscoelástico é ciclado, ele vai ter, portanto, uma tendência de aquecer. E se ele sofre aquecimento, as propriedades elásticas dele, rigidez e amortecimento, vão variar, né? Em função da frequência e varia em função do tempo também, no processo de troca de calor com o ambiente, envolvendo todos os mecanismos, né, de condução e de convecção e muito menos de radiação, que não é importante aí. Então, a pergunta é, veja bem, se a gente tiver, portanto, um material viscoelástico instalado numa máquina e ela começar a funcionar e deformar o material, o que vai acontecer? Provavelmente, esse material pode, né, aquecer, ele pode perder amortecimento, então a máquina pode começar a vibrar mais do que eu desejaria, e em casos extremos, caso as condições de troca de calor não sejam adequadas, ele pode queimar o material. Isso é chamado thermal runaway, né? É a queima mesmo, né, do material. Então é por isso que a gente fez esse estudo aí, foi uma dissertação de mestrado. Já tem muito tempo, o tempo passa rápido aí, 2012. Tá? Então, a motivação é essa, né, que eu coloquei para vocês. As questões que a gente se colocou, então, é quão grandes podem ser as elevações, quão grande pode ser a elevação de temperatura devido ao autoaquecimento? Será que é pequeno? Será que é grande? Vale a pena se preocupar com ela? Segunda, quão importante pode ser a perda de amortecimento, de eficiência de amortecimento em função da elevação da temperatura? Então, a nossa abordagem foi desenvolver em elementos finitos um modelo termoviscoelástico capaz de prever esse efeito de autoaquecimento. E a gente fez uma validação experimental também em condições controladas de laboratório. Então, o nosso problema, não se preocupem com as equações. Eu acho que a minha explicação, né, ela ajuda vocês a entenderem. O problema, ele é dividido em duas partes. A parte estrutural, que é o que a gente já viu até aqui, né? Calcular essencialmente essa matriz de funções de resposta em frequência ou de flexibilidade dinâmica. Aliás, ficou faltando aí nessa equação aqui, tem um elevado a menos 1 aqui para indicar simbolicamente a inversa, depois eu corrijo. Isso a gente já sabe fazer, já discutimos isso até aqui. E depois tem um problema térmico, que tem que ser resolvido, né? Então, esse problema térmico é regido por essa equação aí, da transferência de calor, onde as propriedades importantes estão aí indicadas, e eu chamo atenção para esse parâmetro aqui, QG, essa função, que na verdade, que é a taxa de calor gerada internamente no material. E aí é que a gente vai precisar trabalhar para calcular esse calor gerado, né? Quando o material é ciclado. E é lógico, tem as tradicionais condições de contorno, né, de problemas térmicos, temperatura imposta,
de calor imposto e troca de calor por convecção, apenas para deixar o problema completamente formulado, né? Mas nesse caso nós não temos temperatura imposta e não temos calor também imposto, né? Estamos dizendo que as condições externas de condição de contorno são essas aí. Embora haja a convecção representada aí nessa última equação. Então, aí vem a questão, né? Uma forma de modelar o calor, aquela energia dissipada internamente, é considerá-la que ela é uma parte, uma fração indicada por beta da potência mecânica desenvolvida no material, certo? E esse beta, portanto, vai dizer, olha, da potência gerada, tantos por cento ela é dissipada, né? E entra naquela como uma fonte de calor. E aí, também não se assustem com a equação aí de baixo, não, mas o que eu estou dizendo é simplesmente assim, que essa potência pode ser calculada também por integração dentro do método do modelo de elementos finitos, né? E vai envolver não apenas a deformação, né? Mas a taxa temporal de variação da deformação, né? Isso aí não tem dificuldade para calcular isso não, principalmente em regime harmônico. E quando a gente deriva em relação ao tempo, né, aparece multiplicado pela frequência. Então, essa aqui é a fórmula que a gente usa, portanto, acaba usando para calcular esse QG, né? O beta aparece aqui e esse restante da equação aqui é o resultado da aplicação desse conceito que eu acabei de descrever para vocês. Então, é assim que é feito. Então, do ponto de vista de implementação, gente, elementos finitos acaba sendo um processo iterativo, né? Em que, em cada ciclo, né? Cada vez que um laço é realizado, ele executa uma análise térmica, uma análise estrutural, né? Depois, deixa executar um certo número de ciclos de carregamento. Depois, ele calcula o calor gerado, né? E depois atualiza as matrizes, uma vez que os módulos, né, que estão lá dentro das matrizes do modelo estrutural dependem dessa temperatura. Então, isso é feito, né, dentro de uma, do domínio do tempo. Então, tem análise, veja, análise estrutural é feita no domínio da frequência, análise temporal é feita no domínio, desculpa, análise térmica é feita no domínio do tempo. Eu vou pedir licença para vocês aqui. Vai ser mais de um segundo. Apenas para conectar o meu carregador aqui, que a minha bateria está no fim. Só um segundo, por favor. Muito bem. Então, aqui vem um exemplo, né, que a gente utilizou para simulação numérica. Esse aí, o amortecedor. Então, assim, as áreas mais escuras são de material viscoelástico e as áreas mais claras são de material metálico. E a gente usou como material viscoelástico, esse VHB, que é um material da 3M, que aparece na forma de umas fitas, né, autoadesivas, uns tapes, com essas propriedades aí básicas, né? E a gente tem para esse material também os nomogramas, né, que são fornecidos pelo fabricante. Perfeito. Então, devido à simetria, no modelo, a gente, para economizar computador, a gente modela apenas a metade e coloca condições de simetria ali naquela face aqui do lado direito, né? Na face da direita aqui, perfeito? Então, aqui estão resultados, né? Assim, do lado esquerdo a gente vê como que a temperatura evolui,
em função do tempo, né? Então, claro, cores vermelho, amarelo, vermelho são as mais regiões mais quentes. Então, de fato, tem uma variação aí do material, né? De alguns graus, né? E fala, por que que não fica simétrico? Olha, porque a condição de troca de calor, nós estamos levando em conta aí a troca de calor entre o material viscoelástico e o material metálico, entre o material metálico e o ar, por convecção, né? Então, está o problema completo aí sendo resolvido. Então, vocês entenderem a figura da direita, a simulação que a gente fez é a seguinte: nós ciclamos o material nessa simulação até 2,5 vezes 10 a quarta segundos aí, tá? Então, até 2,5, aí, ou talvez mais, não, é um pouquinho mais, né? Então, até aqui eu estou mostrando. E depois nós cessamos o carregamento. Então, o que que a gente espera aí, que o resultado comprova, né? É que a temperatura vai aumentando continuamente, né? Na medida que o tempo passa, ou seja, o número de ciclos aumenta, tem um comportamento assintótico, né? E depois que a gente cessa a ciclagem, o carregamento, a convecção, né? O calor dissipa e a temperatura no material viscoelástico começa a decair, né? Conforme mostrado aí. Então, é totalmente compatível com o que é esperado do ponto de vista físico. E cada curva dessa corresponde a um ponto diferente no volume. Esses pontos A, B, C, D aqui estão indicados nessa figura. Então, é claro, cada ponto vai ter um histórico diferente. Um vai aquecer mais, outros vão aquecer menos, né? Aquele efeito do thermal runaway que eu chamei para você, que eu comentei para vocês, né? Acontece quando a temperatura sobe demais devido a insuficiência ou deficiência de remoção de calor, né? Então, o calor é gerado numa taxa muito maior do que ele é retirado, e essa temperatura sobe rapidamente, atinge um nível que o material já não pode mais resistir, né? Aqui a gente examina influências, né, da frequência de excitação, né, para diferentes frequências e para diferentes amplitudes da excitação, né? Então, o que a gente está vendo, é claro que para o mesmo histórico de carregamento, ou seja, um certo número de observação aqui de ciclagem até esse valor do tempo e depois da emulsão, a gente observa o seguinte: de fato, as temperaturas aumentam mais rápido na medida em que a frequência aumenta. É claro, porque se eu mantive o tempo, né, constante, foi executado um número maior de ciclos. E do lado direito, a influência da amplitude da força, né? E aí também a gente vê que a temperatura, o aumento da temperatura é maior com forças mais altas, porque isso vai influenciar, claro, a magnitude das deformações. Agora, eu aproveito para chamar a atenção de vocês essa faixa de variação de temperaturas. Claro que a simulação, né, você pode questionar, bom, mas não precisaria ser assim e tal, mas de toda forma, a temperatura, veja, varia aí de 25, né? Até quase 37 graus, 12 graus de variação, né? É muita coisa. Então, já responde parcialmente, né, a pergunta de que as elevações são significativas. E em função disso, olha o que que acontece com os módulos, né? Do lado esquerdo, o módulo de armazenamento, então é a rigidez, e do lado direito, o fator de perda, que é o amortecimento. Então vejam que, olha quanto que cai, né? De 0 até 2,7, né? Segundos aí, vezes 10 à quarta, a rigidez. Então o material ficou muito mais flexível.
E do lado direito, ele perdeu demais em amortecimento. Tá vendo? De 0,7 para 0,40, alguma coisa, né? E aí, a hora que a gente retira o carregamento, ele começa a recuperar, começa a esfriar, né? E ele começa a recuperar tanto em rigidez quanto em amortecimento. Então, acho que a lição aprendida, né, está aí mostrada nesses gráficos. E aí a gente fez também o Jean, que é o aluno, né, mestrando aí desse trabalho, dono desse trabalho, fez os ensaios experimentais, né, numa máquina universal de ensaios. Nós confeccionamos esse dispositivozinho, né, para permitir a gente colocar o material viscoelástico aqui. Um esquema, um arranjo muito parecido com o do modelo, né? Então, o material viscoelástico está aqui e aqui, e nós inserimos termopares pouco intrusivos aqui dentro para poder medir em tempo real a temperatura. E, claro, tem vários cenários aí que foram feitos, variação de frequência, né? Variação da amplitude e a gente obteve assim uma correlação muito boa, né, satisfatória entre o experimento e as medições experimentais, né? Experimento e a simulação, desculpem. Agora, não é tão assim simples, tá? Não é milagroso assim, não, porque um dos parâmetros mais difíceis de estimar é aquele valor do beta, né? Vocês lembram? Que é aquela taxa de conversão de energia em calor. E é muito difícil de medir aquilo, né? Teria que fazer ensaios específicos para isso que não estavam à disposição. Então, o que nós fizemos? Nós usamos parte dos dados, né, experimentais para fazer um procedimento inverso de ajuste do parâmetro beta, né? E de maneira que depois de ajustado esse parâmetro beta, a gente introduzindo esse valor obtido, a gente obteve essa correlação, né? Então, isso é tradicional, nós tivemos que fazer um procedimento de identificação. Então, para fechar, pessoal, essa parte, né? A lição aprendida é essa daí. Primeiro, que os resultados que a gente obteve aí deixam claro que a frequência e a amplitude do carregamento cíclico pode gerar, né, evoluções de temperatura usando através desse efeito de autoaquecimento, né, self-heating. De modo que a hipótese tradicional de que a temperatura é constante e uniforme dentro do material, que é a que a gente faz na maior parte das vezes, tá? Ela pode ser inadequada em algumas circunstâncias. E isso pode levar assim a um comportamento, a um desempenho insatisfatório em relação ao que era esperado, né? Então, a estimação de elevação de temperatura, ela é importante, embora ela seja difícil, né? Assim, esse é um trabalho realizado em pesquisa. Se a gente for pensar num problema assim, aplicação de engenharia, o engenheiro, né, que está resolvendo esse problema, nem sempre vai ter a possibilidade de fazer essa análise termo-viscoelástica que a gente fez aí. No entanto, os próprios fabricantes do material podem fazer isso, né, e entendo que eles poderiam, por exemplo, estabelecer ou fornecer dados baseados nesse tipo de simulação que nós fizemos aí. Ou seja, olha, fala assim, olha, se você ciclar com essa frequência, com essa amplitude, etc., a sua temperatura pode variar de tanto a tanto. Aí, na hora que for o engenheiro for dimensionar, ele vai levar isso em consideração, né? Ou então, em casos extremos, né, o fabricante recomendar um projeto melhorado da ponto de vista térmico para remover mais calor, né? Várias soluções, imagino que haja, já pensei em várias soluções para isso, né? Você fazer alguns furos de ventilação, alguma coisa desse tipo.
né? Então, essas aí são as lições aprendidas, tá? Bom, eu terminei essa parte de material viscoelástico. Eu queria deixar vocês aí uns minutinhos aí à vontade, né, para fazer perguntas, comentários sobre isso, porque agora eu entro na segunda parte, em que eu vou tratar de um outro assunto, que é o de absorvedores dinâmicos de vibrações. Então, fique à vontade, se alguém quiser fazer alguma pergunta. Oi, Domingos, eu coloquei aqui no chat também, perguntando se alguém tem alguma pergunta, mas, por enquanto, nada. Como tiveram as perguntas aí, né, ao longo da, claro, das exposições, né? Perfeito. Acho que nada, não. Tá bom, então nós podemos planejar, né? Eu vou continuar, então. A Aline que está coordenando aí, Aline, você acha que seria bom fazer uma pausa agora? Ou a gente faz uma pausa às 10? Aqui, ó, apareceu uma pergunta. O Adriano está perguntando aqui, né? Falou, professor, muito interessante. Você poderia falar um pouco sobre modelagem de incertezas em viscoelástico? Ah, sim. Sim, Adriano. Eu comentei, né, que esse é um dos tópicos quentes, né? Por assim dizer, de que estão aí pela frente de modelagem de incertezas, né? Então, o que a minha percepção é que esse tópico ele é importante, como eu disse, em vários problemas, acredito que até a maioria deles. Hoje, para ser franco, eu fico muito incomodado de propor algum modelo determinístico, entendeu? Para qualquer coisa mais sofisticada, digamos assim, mais complexa, né, em termos do que a gente faz em pesquisa. Mas, ao mesmo tempo, eu acredito, além disso, eu acredito que o material viscoelástico, ele traz, por tudo isso que a gente discutiu aqui, né, possibilidades, assim, de maiores níveis de incerteza. Por quê? Porque, se a gente pensar em aplicação prática, olha o que acontece. Eu comentei em um ponto da minha apresentação que o efeito viscoelástico, comportamento viscoelástico, ele é influenciado pela temperatura, que a gente falou assim, bastante, pela frequência, mas não apenas por isso, pela pré-carga, né, pela presença de contaminantes, por exemplo, umidade, óleos, né, componentes orgânicos, etc. Então, na realidade industrial, todos esses efeitos estão presentes. Além, é claro, da própria instalação do material viscoelástico, né? Alguns desses materiais para tratamento superficial, eles são colados. Aí vem a pergunta, qual que é a eficiência da colagem, né, na estrutura? Será que ela é garantida em toda a superfície? Eu tenho certeza que não é. Além disso, existe um processo de envelhecimento do material. Acho que muitos de vocês já devem ter visto algum material aí que a gente tem, muitas vezes, pendrive, principalmente acontece com pendrive que é revestido de algum material polimérico, passa um tempo, alguns anos, ele começa a melar, vocês já viram, devem ter visto isso, né? Então, assim, existe uma tendência assim, forte de envelhecimento desse material. Então, tudo isso é praticamente impossível de ser modelado deterministicamente, né? Então, isso acrescenta corrobora a necessidade de incorporação de procedimentos de modelagem de incerteza, quantificação de certeza desses materiais, né? Então, eu tenho no trabalho de pesquisa, né, durante muito tempo eu trabalhei com um colega da UFO, o professor Antônio Marcos, a dissertação dele, a tese foi em cima disso. Então, a gente vem fazendo análise de incertezas em materiais viscoelásticos, levando em conta
possíveis variações de temperatura, né, e das propriedades de materiais. E nessa modelagem, a temperatura, por exemplo, em função do que vocês viram aí, deve ser modelada preferencialmente por campos aleatórios, né, por campos estocásticos, uma vez que essa distribuição depende da posição, né, do material. Então, assim, em resumo, eu penso que incorporação de análise de incertezas é muito, muito pertinente na análise de modelagem de materiais isoelásticos. Podemos, então, prosseguir, Aline? Acho que sim. Acho que dá para ir só 9h15, né? Mas você que fica à vontade. O que você achar melhor aí, né? Em relação à sua apresentação. Né? Vamos fazer o seguinte. Vamos fazer uma pausazinha agora de 5 minutos. Eu não sei como é que funciona aí no streaming, né? Porque aí já estou mudando de assunto. E a gente já começa sem precisar fazer uma interrupção daqui a pouco, tá? Tá, eu vou fazer assim. Tá, eu tiro aqui a gente, coloco uma... Só apareceu uma pergunta aqui. Vamos lá. Ele é relacionado a isso, vamos lá. É da Poliana. Professor, no caso de baixas temperaturas, o senhor conhece alguma investigação sobre os limites do comportamento viscoelástico? Eu conheço pouco sobre isso, né? Li pouco sobre temperaturas extremamente baixas. Poliana, vale lembrar o seguinte, que em temperatura extremamente baixa, a gente está na região vítrea, né? Então, a tendência é de que o material fique muito, muito rígido. Eu já vi, apesar de não ter modelado nessa situação, mas já vi materiais dele, fica muito, muito rígido. E ele tende a ficar um tanto quebradiço, pode acontecer. No entanto, também é importante a gente lembrar que a ciência de polímeros, ela tem possibilidade de fabricar, né, de projetar, de conceder materiais adaptados a situações extremas, né? Então, em países frios, certamente não usa, né, os mesmos polímeros que a gente usaria, por exemplo, aqui no Brasil, né? No entanto, o que a gente vê, conforme os diagramas que a gente mostrou aí, é que a gente tem uma tendência de material, como eu disse, né, ficar muito rígido e com pouco amortecimento. Então, o material tem que ser devidamente projetado para isso, né? Bom, então aqui, né, vamos fazer a pausa, então, do menos de 5 minutos. Eu vou retirar a gente aqui, então, tá? Vou botar só uma capa aqui, né? Aí a gente fica, daqui a 5 minutos a gente volta, tá bom? Okay. Até daqui a pouco. Então, pessoal, 5 minutinhos a gente vai estar de volta, tá? Até daqui a pouco, Domingos.
Oi, Domingos, aí podemos juntar? Eu nem sei se já foram os 5 minutos. Acho que já. Tá sem som. Calma aí. Pronto. Agora acho que tá com som. Está vendo meu slide? Não, vou botar aqui. Podemos voltar, né? Então, pronto. Tá aí. Pode continuar. O slide está na tela, Aline? Tá... O slide Tá sim. está compartilhado? Ok. Bom, pessoal, então, continuando agora nessa segunda parte, nós vamos tratar de controle passivo utilizando absorvedores dinâmicos de vibrações, começando a título de motivação, com alguns exemplos práticos da engenharia. E depois disso, nós vamos mostrar os fundamentos teóricos dos absorvedores dinâmicos de vibrações, no entendimento, né, por meio das equações dinâmicas, sem aprofundar muito, é claro. E eu vou estender um pouco as ideias depois, né, com base nesses princípios, falando de um absorvedor dinâmico de vibrações adaptativo. Então, nós vamos estar, na verdade, fazendo uma ligação aqui, né, do conceito de absorvedor passivo com o controle, a utilização de um atuador que permite conferir adaptatividade ao absorvedor dinâmico, na linha do que nós discutimos no começo do curso, né? A gente tem um atuador que não vai estar aplicando diretamente a força na estrutura para controlar a vibração, mas ali vai estar atuando na massa do absorvedor, né, para ajustar, fazer variar as características desse absorvedor. E aí, como eu disse para vocês, eu empolguei com essa ideia aí, achei que seria também interessante aproveitar e falar de circuitos de shunts piezoelétricos, tá? E aí a gente vai fazer uma incursão aí nos fundamentos da piezoeletricidade e falar sobre essa técnica também de controle passivo, controle de vibrações que pode ser tanto passivo quanto semiativos, no caso em que a gente precisar introduzir energia para alimentar os circuitos, tá certo? Então, esse aí é o nosso plano de voo agora. Bom, então, por definição, o entendimento que eu proponho para vocês de absorvedor dinâmico de vibrações, ADV em português, ou também alguns colegas preferem chamar de neutralizadores de vibração, vibration neutralizers. Aí tem na engenharia civil, tem gente que usa tuned mass dampers, absorvedores de massa sintonizados, na minha tradução. E aí muitas vezes tem discussão, tá? Eu já presenciei várias discussões dizendo que absorvedor não é apropriado, neutralizador não é apropriado, tuned mass damper menos apropriado ainda. Mas eu acho que não vale a pena essa discussão, não, tá? Assim, eles têm um princípio de funcionamento similar, então eu me abstenho dessa discussão. Eu uso o termo absorvedor de vibrações, que é o mais frequente, né, que todo mundo entende o que significa. Então, voltando, esses dispositivos, eles são dispositivos que, uma vez conectados em uma estrutura vibratória, ele pode armazenar, ele pode retirar da estrutura parte da energia vibratória e, dessa forma, proteger a estrutura de vibrações, né, reduzindo os níveis de vibração. É como se você promovesse uma rota de fuga para a energia, que fica parte dela concentrada nesse dispositivo, e assim a estrutura vibra menos, né? Então, do ponto de vista conceitual e construtivo, os observadores, os ADVs, vamos chamar assim para falar mais rápido, eles podem ser de um grau de liberdade, pode ser de vários graus de liberdade, esse DOF aí é Degree of Freedom, tá? Ou eles podem ser sistemas contínuos, por exemplo, uma massa, uma viga, uma placa. A placa pode ser circular, pode ser retangular, né? Então, as configurações são diversas, né? Variadas, e
boa parte dos desenvolvimentos importam aí sobre a concepção de novas configurações. Em termos, como eu disse, de motivação, o primeiro que eu trago aí para vocês são absorvedores que a gente encontra em aeronaves de asas rotativas, helicópteros, essencialmente, né? Esses exemplos estão aí. No lado esquerdo, a gente tem aqui essas massas, né? O que a gente tem essencialmente é uma viga, né? Uma lâmina com massa na ponta, né? Aqui, colocado no rotor. Eu acredito, não sei se é o rotor principal ou o rotor de cauda, aqui pela escala eu não sei, né? Mas de qualquer maneira, um rotor. Esse aqui são dispositivos, aqui dentro dessa caixinha tem uma massa com um elastômero colocado aqui, então tem material viscoelástico aqui dentro, mas funciona como absorvedor, né? No rotor principal de algumas aeronaves. Aliás, tem elastômero aqui também, ó, estamos falando de, né? De material viscoelástico ainda, né? Então, tem várias soluções. Aqui são alguns exemplos. E olha, aqui nós temos claramente, essa foto é muito boa, aliás, foi meu orientado, o coronel Dami, que é da aviação do Exército, e ele tem estudado o problema de dinâmica de helicópteros e configurações e tal. E eu tive a oportunidade de ver, mas aqui nessa foto é a mesma coisa. Esse aqui é um absorvedor dinâmico, uma massa aqui na extremidade de uma lâmina de seção variável. E esse é posicionado, pessoal, na região abaixo do assento do piloto do helicóptero, né, para atenuar as vibrações. Aliás, o helicóptero é uma máquina que vibra de todas as formas possíveis. Imaginem, né? Vocês imaginem, tem um rotor principal, né? Tem um rotor de cauda, então muita potência e todo tipo de perturbação, né? Aerodinâmica, turbulência, uma série de coisas. Então a questão de controle de vibrações em helicóptero é um problema muito, muito importante do ponto de vista tecnológico, né? Aqui a gente tem outras aplicações. Essa da esquerda aí, todo mundo fala dela, né? É uma torre. Eu não coloquei o nome aqui, mas é em Taiwan, Taipei Tower, algo assim, Taipei. O que a gente tem lá no alto da torre é um pêndulo gigante, né? Que é essa esfera aí, né? Que tem por objetivo atenuar as oscilações produzidas pelo vento, né? Essa torre é muito delgada, muito esbelta, então o movimento, né, de oscilação, sway, né, chama-se, ele incomoda. Não que possa necessariamente ter problema estrutural, né? Não necessariamente. Eu não conheço o detalhe do projeto, mas mesmo que não haja o incômodo, né, de movimento. Imagina, você está lá no último andar e movimentos, deslocamentos da ordem de 30 centímetros, que seja, né, não é nada agradável, né? Então, está aí uma aplicação clássica. Do lado direito, a gente tem outra aplicação também interessante, dos chamados Stock Bridge Dampers, que são esses dispositivos aqui. Então, a gente tem, na verdade, uma haste, né, que na verdade, construtivamente, é um cabo de aço trançado, sim, curto, então ele fica rígido, e na ponta dele tem essas massas, né? E ele é colocado nas linhas de transmissão para atenuar as vibrações, né? Aqui a gente vê quatro deles. Geralmente eles ficam colocados perto dos pontos de ancoramento, onde o momento fletor aqui, né, provocado pela oscilação do cabo, tende a fraturar o cabo por gerar trinca, ou falha por fadiga, né? E eu descobri aqui embaixo, esse que eu não, talvez esteja pequeno aqui para a gente ver, mas também que esse tipo, o stock bridge, é usado em outros tipos de estruturas, que como esse poste, né, de iluminação, ele é colocado aqui para essa, nessa,
está visto nessa imagem aí, né? Bem conhecido também o Stockbridge Damper. E vejam que também, né, o cabo de aço, nesse caso aí, pela fricção, ele introduz algum amortecimento aí no próprio Stockbridge, no amortecedor do Stockbridge. Aqui uma outra aplicação em engenharia civil, né, essas torres, pontes, né, ou passarelas que costumam vibrar muito quando são de vãos longos, né, de grandes vãos. E aí tem esses caixotes, né, pendurados aí. A gente fica curioso, já vi, cheguei a ver desses aí na vida real, né? E o que, que tem lá dentro? Tem um sistema massa-mola e amortecedor, tá vendo? Um esquema aí embaixo. Então, tem um conjunto de placas, né, que formam a massa, tem as molas e tem um amortecedor, aparentemente, aí, amortecedor viscoso, né? Então, com isso, quero dizer que amortecedores dinâmicos de absorvedores de vibrações são soluções, né, reais em trabalhos de engenharia, soluções viáveis em trabalhos de engenharia. Não é à toa que eles vêm sendo utilizados, levando em conta que o conceito surgiu em 1911, né? No primeiro trabalho que foi publicado, explorando os absorvedores dinâmicos de vibrações. Então, estão aí até hoje e ainda tem muita aplicação. Então, vamos ver a teoria, né? Por que que eles funcionam, como que eles funcionam e assim por diante. Então, imaginemos primeiramente que a gente tenha a situação mais trivial, mais simples, de um sistema, né, não amortecido, primeiro. Domingos, dá licença aí, desculpa. Pode sim. Pode perguntar? Antes de passar aí, claro. O Lucas de Sá aqui fez uma pergunta. Ele perguntou, professor, esse estudo da influência da temperatura considera a influência do calor dissipado pelo MVE sobre as propriedades das camadas metálicas elásticas? Repete para mim, Aline, eu acho que eu não entendi o finalzinho. Temperatura? A influência do calor dissipado pelo MVE sobre as propriedades das camadas elásticas, das camadas metálicas elásticas. O Lucas está se referindo, será aquele ainda a parte viscoelástica ou alguma dessas aplicações que eu mostrei aqui? Não, né? Porque a influência da temperatura foi antes. Deixa eu ver aqui. Não sei se é algum comentário atrasado. Você comentou uma sigla aí, que é MVE? MVE, que ele colocou. Material viscoelástico, com certeza. O que ele está perguntando aqui, né, é se o calor dissipado pelo material viscoelástico vai interferir nas propriedades das camadas que são metálicas, entendeu? Ah, tá. Que não são viscoelásticas, acho que é isso. Então, tipo assim, material viscoelástico tem o calor dissipado, né? E se esse calor vai alterar as propriedades da camada metálica, que não é o material viscoelástico. Entendi. Eu não creio, Lucas, assim, que a influência seja significativa, sabe? Pode haver em casos, né, por exemplo, que tem algum equipamento mais sensível perto, né, que esteja sendo isolado, mas eu não penso que o efeito térmico comprometa a parte metálica, entendeu? Eu acredito que, por exemplo, dilatação térmica ou alteração de propriedades nessa faixa de temperatura possível de variação, eu acho que é negligenciável no meu entendimento. Mas se não ficou claro, Lucas, fica à vontade para complementar a sua pergunta e eu vou tentar responder. Então, voltando aqui para o absorvedor dinâmico, né? A gente tem uma estrutura base, a gente chama de sistema primário, tá? E que, em princípio, é modelado
por um grau de liberdade. Depois nós vamos ver e se não for um grau de liberdade. Então, está aí a equação do movimento que a gente obtém, de acordo com os métodos tradicionais, que o professor Kurka comentou sobre derivação das equações do movimento ontem, né? Então, imaginemos que essa estrutura, ela está sujeita a uma força, resposta, então esse P aqui tem a ver com primária, né? E, porventura, é claro, o que vai acontecer na resposta do sistema de grau de liberdade? Vai ter uma ressonância, né? Quando a frequência, por exemplo, se for uma força harmônica, com frequência igual à frequência natural, que é a raiz de Kp sobre Mp, né? Isso nós já conhecemos. E, é claro, essa situação pode ser considerada inaceitável do ponto de vista de engenharia. Então, qual que é a solução? Em termos de absorvedor dinâmico. Então, a solução é conectar à estrutura principal um apêndice que também é o sistema massa-mola, MAKA, né? Que é o absorvedor dinâmico de vibrações. E aí a gente passa a ter um sistema de 2 graus de liberdade. Sendo que o entendimento deve ser assim: o sistema alvo que a gente tem que proteger, target, né, é o sistema primário. O ADV é um sistema secundário, tá certo? Claro, continua sendo um sistema de 2 graus de liberdade. Mas, por exemplo, espera-se que a massa do absorvedor seja muito menor do que a massa do sistema primário, né? Do contrário, ficaria difícil justificar. E aí, elaborando, as equações do movimento, a gente obtém agora um sistema, o professor Kurka falou também, de 2 equações diferenciais, né, acopladas, porque o XA e o XP aparecem nas 2 equações, né? Tudo bem, e a gente começa então a investigar o comportamento desse sistema acoplado com foco no movimento da massa principal. Vamos admitir aqui, mais uma vez, a situação de regime harmônico permanente, então está admitindo que a força tem essa expressão, F elevado a ômega T. Então, em regime harmônico permanente, as 2 massas responderão com, harmonicamente com a mesma frequência ômega minúsculo, né, e com amplitudes diferentes, XP e XA, né? Tudo bem. Então, mais uma vez aí, ontem a gente discutiu, alguém fez a pergunta sobre, o professor Adriano levantou a questão da notação complexa, né? Mais uma vez aí justifica, tá vendo? A gente usar porque fica muito mais simples, né, a formulação quando a gente usa. Agora nós estamos com o sistema de mais de 1 grau de liberdade, né? Então, usar a notação trigonométrica ficaria, uau, bastante complicado. Então, tá aí. Então, fazendo algumas, substituindo essas F, XP e XA desse jeito nas equações de cima, fazendo as derivações, etc., etc., a gente pode facilmente obter essa relação aí que está destacada em azul entre a amplitude da resposta, né? E essa amplitude estática, que eu chamei, que foi definida dessa maneira, que está relacionada com a força que está aplicada. Simplesmente uma maneira de tomar o lado esquerdo aqui a dimensional, né? Então, todos os parâmetros que aparecem nessa equação aqui estão definidos aqui do lado direito. Então, eu chamei de ômega P, raiz de Kp sobre Mp, a frequência natural. Aqui temos que tomar muito cuidado. Frequência natural, da estrutura primária, quando ela está sozinha, tá? Quando não tem o absorvedor dinâmico. Na situação anterior. Essa aqui, ó. Né? Ômega A é a frequência natural do absorvedor dinâmico quando ele está sozinho. Como se a base dele aqui, ó, tivesse fixa. Tá? Por quê? Eu estou chamando a atenção para isso. Porque quando a gente calcula as frequências naturais do sistema de 2 graus de liberdade, as frequências que a gente vai obter não são essas aí, não. Necessariamente, não. A gente nunca pode falar, essa aqui é a frequência no sistema de 2 graus de liberdade, você pode falar, essa aqui é a frequência natural da massa 1 e essa aqui é a frequência natural da massa 2. Não, não existe isso. As 2 frequências naturais são as 2 frequências naturais do sistema de 2 graus de liberdade.
não se associa grau de liberdade à frequência naturais específicas. Né? Tudo bem, então, estando aí com essa expressão, só mencionar, já que está aí no slide, tá? Essa teoria, tudo isso aí, talvez vocês tenham acesso, tem uma publicação, uau, bem antiga também, 20 anos já, poxa, que a gente apresentou, desenvolveu essa teoria aí, se vocês tiverem acesso, é uma biblioteca, é uma enciclopédia de vibrações. Então, vamos primeiramente, para fazer essas simulações, dizer que nós estamos sintonizando o ADV com a frequência natural do sistema. Ou seja, vamos fazer o ômega A igual ao ômega P. Então, com isso, vocês vão ver que o resultado disso daí já está expresso nessas figuras aí, eu vou deixar para comentar depois. Né? Então, ômega A, ômega P significa que tem essas relações. Vejam que existem vários, infinitos, na verdade, valores de KP, MP, K, MA, que vão satisfazer essa igualdade. Né? Desde que a razão entre as duas, K e M, fiquem idênticas. Então, trabalhando mais naquela equação anterior, com essa hipótese, né, de sintonização, né, introduzindo novos coeficientes aqui, principalmente esses, a gente consegue reescrever aquela função de resposta em frequência da massa primária. Não estou interessado, a gente obtém equação igual a essa aqui para a massa do absorvedor, mas eu não é interessante aqui agora. Né? A gente escreve desse jeito aqui. Onde, dois parâmetros importantes, esse μ é a razão de massas, ou seja, é a razão, é a massa do absorvedor dividido pela massa de textura primária, então ela mede um parâmetro importante. Né? Quanto de massa você acrescentou no seu sistema para atenuar a vibração? Então, como ordem de grandeza, isso aí não deve ultrapassar 10% do ponto de vista de aplicação de engenharia, senão você está mudando radicalmente seu sistema. E esse G é uma frequência adimensional, ou seja, o valor da frequência de excitação normalizada pela frequência natural do sistema, que foi feita igual à frequência natural do absorvedor, né? E nessa curva aí, nesse gráfico aí, eu mostro diferentes valores, desculpa, essas curvas, né, em função de G, amplitudes em função de G, para diferentes valores de razão de massa. O que chama atenção aí? Chama atenção, primeiro fato, que como a gente sintonizou o absorvedor dinâmico, desse jeito aí, ó, fazendo a frequência dele, da base, uma base engastada, igual à frequência da estrutura, o pico de ressonância da estrutura, que é esse azul aqui, ó, a estrutura sozinha tem esse comportamento, dado por essa curva azul escura. Perfeito? Então, no lugar dessa ressonância, olha o que aconteceu com a amplitude. Foi para zero. Ou seja, a ressonância foi substituída por antirressonância, certo? Independentemente do valor da razão de massas. Uau, isso aí é importante. É isso que é a base de funcionamento, princípio de funcionamento do observador dinâmico, tá? A gente consegue colocar uma antirressonância em qualquer ponto que a gente quiser, especificamente é no valor da frequência natural da estrutura primária, né? Então, eu digo que a amplitude é zero, porque, teoricamente, ela é zero mesmo, né? E como a gente está em escala logarítmica, aí ela é muito, muito menor mesmo que a amplitude ressonante. Outro fato importante é o seguinte. A gente paga um preço por isso, né? Porque a gente substitui um sistema que tem uma ressonância azul por um sistema que tem duas ressonâncias. Pô, então não ganhamos nada, né? Bom, é entre mais ou menos, quer dizer, a gente protegeu a estrutura naquela faixa, né, em torno da ressonância da estrutura primária, que é de nosso interesse. Há situações em que a gente não se incomoda de haver ressonâncias em outras regiões, à esquerda e direita. Por exemplo, a excitação pode ser uma excitação de banda estreita,
em torno daquele valor da ressonância azul lá, certo? Então, a estrutura não seria excitada em outras regiões. Então, ela não iria entrar em ressonância porque a excitação não ia cobrir as faixas ressonantes. Então, ok. E outra coisa, de toda maneira, seria bom a gente atenuar as amplitudes de ressonância, né? Que vão aparecer à esquerda e à direita, se a gente quiser um atuador, um absorvedor que seja eficiente em banda larga, bastante larga. Vamos ver isso na sequência. Segundo ponto é o seguinte, que a largura da abertura da antirressonância, assim, que a gente está vendo, ou seja, a aproximação, o afastamento das duas ressonâncias, depende do valor de massa, da razão de massa, está vendo? Quando a razão de massas é baixa, as duas ressonâncias ficam bem próximas, significando que a banda de atenuação de eficiência do absorvedor dinâmico ela é estreita. E quando a gente vai aumentando a razão de massas, essa banda vai alargando. E é isso mesmo, quer dizer, faz todo sentido, não tem muito milagre, né, gente, assim. Porque, veja, para a gente poder tirar energia do sistema, o absorvedor dinâmico tem que ter uma capacidade de armazenamento de energia e parte da energia cinética armazenada na massa. A gente não pode esperar, eu coloquei aí a razão de massas até 10%, né? Mas se eu colocasse menos ainda, razão de massas 1%, 0,5%, ia ficar cada vez mais estreito essa largura de banda aí de atenuação, porque não seria, veja, por isso que eu falei, né? E não seria nem um pouco esperado, imagina assim, você tem uma estrutura de 1 tonelada, aí você coloca um absorvedor dinâmico de 10 gramas, que satisfaça essa relação aí, né? Ômega A igual ômega P, se a gente pode esperar que uma massa de 10 gramas vai amortecer, atenuar uma estrutura de 1 tonelada? Não, né? Então, tem a ver com isso daí, é um preço que a gente paga. A massa acrescentada, ela favorece também na eficiência. Então, para aumentar a largura de banda, né, uma alternativa primeira que vem é a inclusão de amortecimento. Então, aí a gente já tem uma situação um pouco mais complexa, um pouquinho. Então, se a gente fizer o mesmo procedimento, desenvolvimento daquelas equações, né, agora com amortecimento, e calcular, obter, derivar a função de resposta em frequência para a massa principal, a gente obtém essa equação aí. Espero que vocês estejam conseguindo ver, ela ficou um pouco clara aqui na minha tela, né? Mas aparece, além agora do fator de sintonização, eu não fiz o ômega A valer igual ômega P, eu deixei ele aberto aqui agora, e apareceu também um fator de amortecimento, né? Que é CA dividido por 2MA ômega P, é uma pura definição, mas ele tem uma similaridade com o fator de amortecimento de sistemas viscosos de 1 grau de liberdade, né? Que é C sobre 2N ômega N, é o fator de amortecimento. E aí começa a aparecer umas coisas realmente interessantes, assim, o que eu estou mostrando aí é a plotagem, né, o resultado das amplitudes, né, em função da frequência normalizada para diferentes valores do fator de amortecimento. Está vendo? Então, em azul claro, aí, ciano, 10 é grande, as outras cores ficaram difíceis aí de identificar, né, principalmente para vocês. Mas é claro que essa curva azul aqui tem amortecimento baixo, e essas outras duas curvas, a vermelha e a verde, têm amortecimentos substanciais aqui, deve ser o 01 e o 02, claro. Então, o que a gente vê? Olha só, quando o amortecimento é zero, a gente tem um comportamento anteriormente observado, né? E esse resultado aqui é especificamente para F igual a 1, fator de sintonização, e uma razão de massa de 5%. Vou lá no outro caso extremo. Quando a gente tem um amortecimento muito grande, o sistema também se comporta como 1 grau de liberdade. E, opa, o que está acontecendo? Eu coloquei amortecimento e ele está com 1 grau de liberdade. Sim, olha só, a explicação é que quando o amortecimento é muito grande, as duas massas,
elas ficam virtualmente conectadas entre si, estão percebendo? Pelo amortecedor. Então, não tem movimento relativo entre os dois, e o sistema se comporta como se fosse um sistema com a massa igual, total igual a MA mais MP, com uma suspensão KP. Então, essa frequência natural aqui, ela é ligeiramente, veja que ela não dá 1, ela fica um pouco para a esquerda, ó, porque a massa ficou aumentada, né? E, portanto, o pico chegou para a esquerda em relação a essa situação anterior aqui. E aí, depois, quando a gente considera amortecimentos intermediários, suficientemente pequenos, aí começa a ver essas curvas com diferentes graus de achatamento, mas, independentemente do valor do zeta, que é o fator de amortecimento, existem esses dois pontos P e Q, que são chamados pontos invariantes ou pontos fixos, pelos quais as curvas sempre passam independentemente do fator de amortecimento. Isso é devido à natureza dessa equação aqui. Vocês vão ver que isso se repete sempre, é um achado, na verdade, né, que o pessoal descobriu. Então vem a pergunta, como é que a gente pode otimizar o amortecimento? Qual que é o melhor valor de amortecimento, né, e o valor, melhor valor de sintonização para que a gente tenha uma curva a mais baixa possível, a mais achatada possível? Aí, um cara muito famoso, importante, chamado Dan Hartog, propôs um procedimento de otimização que a gente encontra nos livros, aí, que diz o seguinte: olha, já que existem os pontos invariantes, né, as curvas sempre vão passar por eles. Então, a melhor situação que pode haver é que quando esses pontos invariantes tiverem os dois, P e Q, na mesma altura, e a curva de função de resposta em frequência, você tem uma tangente horizontal nesses pontos. Ou seja, tem os seus máximos nesses pontos. Percebe? Do contrário, um vai ficar mais alto que o outro. Está vendo aqui nesse caso, ó, o P ficou mais alto que o Q. Se eu jogar com esses valores, com o valor de F, pode alterar, né? Então, a situação ideal, repetindo, é quando os dois pontos tiverem a mesma amplitude e a curva de função de resposta em frequência for tangente à horizontal passando por esses pontos. Então, fazendo desenvolvimento puramente analítico, isso é bacana, que dá para mostrar isso analiticamente, a gente chega nessas formuletas aí, essas formulinhas que são bem conhecidas, né, para as condições ótimas, o fator de sintonização e o zeta ótimo, amortecimento ótimo, em função da razão de massas. Olha só, o único parâmetro que entra aí é a razão de massa. Muito bacana, né? E vejam que, uma vez que a gente determinou o fator de sintonização e o amortecimento, a gente tem como, e a razão de massa sendo conhecida, a gente tem como determinar o K do amortecedor e tem como determinar o C do amortecedor. Então, o projeto fica definido. Fica completo. Olha só, então essa aí é a situação ótima. Muito bem, próximo passo. Fala, puxa, um grau de liberdade, essa é uma situação muito improvável de acontecer, né? Minha máquina, minha estrutura, você falou de ponte, de helicóptero, e aí nós vamos estudar a teoria, a estrutura de um grau de liberdade. Bom, na verdade, na teoria de vibrações, um grau de liberdade é mais importante do que a gente imagina no primeiro momento, tá certo? O professor Kurka certamente vai mostrar isso para vocês hoje, né? Mas, aqui de imediato, vem então a pergunta, então, de fato, vamos estender essa teoria para considerar um amortecedor, um absorvedor amortecido conectado a uma estrutura, um sistema estrutural de vários graus de liberdade. O modelo de elementos finitos, por exemplo, né, que eu represento aqui numericamente. Então, esse diagrama aí é a situação que eu estou considerando. A gente tem uma estrutura representada por essa caixa aí, para mim está rosa aqui, né, o preenchimento, massa M, matriz agora, esse negrito para mim indica a matriz, tá? M e rigidez K, e aí a gente tem um ponto em que é aplicada uma força F
E tem outro ponto em que tem um absorvedor dinâmico conectado, né? Eu chamei esse ponto aí de C como conexão. Então, a abordagem para resolver esse problema é tratar dentro do conceito de análise modal, tá? Ou seja, a gente resolve o problema de alto valor apenas para a estrutura primária, ou seja, matriz K e M, resolve esse problema de alto valor, nós determinamos as frequências naturais da estrutura e os modos de vibração da estrutura. Tem N, onde N maiúsculo é o número de graus de liberdade, tá certo? Da estrutura. Tudo bem, a gente já sabe que esses modos, né, essas autossoluções, autovalores, eles, vetores especificamente, eles satisfazem a condição de ortogonalidade em relação à matriz de massa e à matriz de rigidez, que estão expressas do lado direito aqui dessas equações, tá? Então, essencialmente, essa forma bilinear aqui, ela vale zero quando m for diferente de n, e a forma quadrática, quando m igual a n, é dado a um valor que a gente chama de massa modal ou massa generalizada, tá? Que é atribuído arbitrariamente, geralmente a gente faz valer 1, né? Então, acaba sendo um esquema de normalização dos autovetores. Existe também, em consequência, a ortogonalidade em relação à matriz de rigidez. Aqui, a rigidez generalizada é ômega ao quadrado do modo vezes a massa generalizada, certo? Então, vejam que a gente está admitindo aqui, na verdade, implicitamente, que o amortecedor, ele é pequeno, assim, a massa dele, a rigidez dele, comparada com a da estrutura, né? De maneira que fala, por que você não colocou aqui a massa do amortecedor? Não, a gente resolve, o método funciona assim, apenas a estrutura primária. A gente vai conectar depois a estrutura secundária, usando a formulação que segue. Agora, a gente, lá em vibrações, existe um teorema importante, talvez o mais importante quando a gente fala em análise modal, que é o teorema da expansão. Diz o seguinte: qualquer resposta da estrutura no tempo, qualquer regime, né, harmônico, transiente, etc., pode ser expresso de forma única como uma combinação linear dos autovetores, né, dessa estrutura. Então, isso está expresso aqui, onde QI são as coordenadas generalizadas. A combinação linear está aqui, está somando. Φ1 que é 1, mais Φ2 que é 2, Φ3, assim por diante até N. Nós vamos admitir aqui, essa é a hipótese forte aqui, mas justificável e válida em muitas situações, que exista dominância de apenas um modo na resposta. Ou seja, apenas um modo significa que a resposta é colinear com um modo, não necessariamente o primeiro, tá? Depende da frequência. E, na verdade, a gente, quando ganha experiência, você vê o seguinte, que isso é verdadeiro tanto quanto mais próximo você estiver de um dado do modo sobre o qual você projetou. E é o que a gente quer, na verdade. A gente quer atenuar a vibração na vizinhança, por exemplo, da ressonância do terceiro modo. Então, a resposta é dominada pelo terceiro modo naquela região. Então, aí eu estou dizendo que a resposta é dominada pelo modo M, pode ser 1, pode ser 2, pode ser 3, qualquer. Então, essa soma se resume apenas uma parcela dela, né, que é esse aqui. Então, com base nisso, eu já coloco aqui para nós como que eu represento o deslocamento da coordenada em que a força é aplicada, que eu chamei de XF aqui, e aqui o deslocamento na coordenada em que o absorvedor dinâmico é conectado. Então, aqui eu vou precisar pinçar lá no autovetor N aquela componente dele que corresponde à coordenada F. E aqui eu vou precisar pegar no vetor, no φn, aquela coordenada correspondente a xc, certo? É por isso que eu usei esses índices duplos aqui. Então, é a coordenada F do autovetor de ordem N, a coordenada C do autovetor de ordem N, aqui, na notação. Muito cuidado, então, assim, a notação fica um pouco mais pesada, mas eu não é importante que vocês
se atenham muito. Eu estou tentando explicar o significado mais do que os detalhes analíticos. Tá? Aí nós podemos derivar, obter as equações do movimento para o sistema primário acoplado já ao sistema, ao absorvedor dinâmico, usando as equações de Lagrange, por exemplo. O professor Kurka mencionou ontem, né? E deve prosseguir hoje. Então, o que é? A gente precisa formular as energias, energia cinética. Então, está aqui, energia cinética da estrutura mais energia cinética do absorvedor. Energia potencial da estrutura mais energia potencial do amortecedor, do absorvedor. O amortecimento, ele é maneira de fazer através da definição de uma função de dissipação de Rayleigh. Alternativamente, nós poderíamos bypassar o uso da função de dissipação de Rayleigh, considerando que as forças viscosas são não conservativas, e calcular o trabalho virtual delas. Mas, eu deixei dessa maneira, uma vez que as duas são equivalentes. E, por fim, o trabalho virtual da força de excitação. Então, quando a gente usa as equações de Lagrange, não é nosso propósito recordar aqui, o professor Kurka fez e vai fazer, a gente obtém as equações do movimento, né? Claro, tendo usado nessas expressões aqui aquela aproximação que nós fizemos de dominância unimodal, né? E obtemos essas duas equações do movimento aqui, olha. Duas equações, então, obtive um sistema equivalente de 2 graus de liberdade. Certo? E veja que as coordenadas são mistas, olha que bacana aqui. Porque xA é uma coordenada física, certo? É o deslocamento da massa A nessa equação. Nas duas, na verdade. Mas QN não é uma coordenada física da estrutura, é uma coordenada modal, tá certo? Aqui, ó, é esse fator de combinação linear que entrou aqui. Então, são coordenadas mistas, modal e física, mas funciona bem. Aí, a gente introduz ainda o conceito de massa efetiva, na verdade, uma introdução de um conjunto novo de parâmetros, de MF e KF, né? Simplesmente dizendo o seguinte: olha, a massa efetiva é uma massa que, se for colocada no ponto de conexão, dá a mesma energia cinética da estrutura. E a rigidez efetiva, mesma coisa. É uma mola que, se for colocada no ponto de conexão, dá a mesma energia potencial da estrutura. Então, com isso, gente, olha, claro, nós não vamos fazer isso aqui, mas se a gente substituir tudo isso que foi feito, trabalhar em regime harmônico permanente, né? Então, dizer, eu não sei se eu fiz isso aqui, não. Mas vou comentar que esse xA varia na forma E elevado a iωt, a mesma coisa que o Q varia na forma E elevado a iωt, a gente chega na função de resposta em frequência, tá? Envolvendo vários parâmetros, né? O deslocamento estático está aqui, a razão de massas, agora veja que a razão de massas ela fica definida em função da massa efetiva, referente àquele módulo, tá? E não em relação à massa total. Perfeito? Então, claro, a gente está no domínio modal aqui, não poderia ser diferente. Então, tem um fator de sintonização e tem, além disso, o fator de a frequência adimensional, além do fator de amortecimento e da frequência de ressonância do amortecedor do absorvedor considerado sozinho. Então, gente, o que é bacana nisso daqui, que esse método leva, é o seguinte: eu tenho uma expressão aqui no final que é totalmente equivalente a essa aqui. Embora ela possa parecer diferente em alguns termos, mas ela tem a propriedade. Ela é equivalente em termos das propriedades, inclusive com a existência de pontos invariantes. Certo? Então, isso dá para a gente a possibilidade de aplicar para isso, para esse sistema também, o método de otimização do Dan Hartog, né?
que é o que a gente faz aqui nesse exemplo. Olha só um exemplo numérico, em que nós pegamos a estrutura principal, uma viga. E essa viga foi modelada por elementos finitos, tá? Um certo número de graus de liberdade que eu não registrei aqui, né? Aí eu estou interessado na banda de 0 a 500 Hz, e aí nessa tabela eu mostro que tem 3 modos nessa banda, um 46, outro 184 e outro 414, né? Tudo bem. Aí eu aplico esse procedimento de modelagem do jeito que a gente fez, eu descrevi, né, principalmente de Dan-Hartog, isso me permite determinar, veja, eu calculei aqui passo a passo os valores numéricos, etc., até chegar, como eu disse para vocês, nos valores, né, de amortecimento, que está aqui, os valores da massa, e pelo fator desse F aqui, eu consigo tirar o valor da rigidez, né? Então, olha só, o resultado é esse. Quando eu simulo a estrutura com esse absorvedor projetado desse jeito, eu mirei no segundo modo, como eu coloquei aqui, vejam que o pico do segundo modo some, né? Quer dizer, deu uma senhora achatada aí. E aqui eu trago em detalhe, né? Um detalhe mostrando, de fato, a existência dos pontos invariantes ali na vizinhança desse modo, né? Então, eu mostrei para o segundo modo, mas a gente poderia ter escolhido o primeiro, poderia ter escolhido o terceiro. Então, veja, que é um procedimento bem flexível. E ele permitiria, por exemplo, eu posso sintonizar, se eu quiser achatar toda essa curva aqui, eu posso projetar um absorvedor dinâmico para cada modo. Certo? É possível fazer isso daí. Eu iria ter uma atenuação simultânea de todos esses modos. Muito bem. Aí eu quero trazer para vocês um outro estudo que nós fizemos de um absorvedor dinâmico adaptativo. O motivo principal é o seguinte: apesar desses absorvedores dinâmicos funcionarem muito bem, qualquer resultado real parecido com esse daqui, né, seria de sucesso, vamos dizer assim. Mas apesar disso, você tem que fazer um projeto ad hoc, ou seja, você projeta para a estrutura naquelas condições. Aí pode ser que por algum motivo a estrutura varie, né, a aceitação varie, a estrutura vai envelhecendo, a rigidez dela vai mudando com o tempo, isso é normal que aconteça. Então, um absorvedor dinâmico teria uma tendência de perder eficiência, né, quando as condições variam. Então, a ideia aqui é a gente ter um absorvedor dinâmico adaptativo. Ô, Domingos, dá licença. Pois não. Antes de pegar essa parte adaptativa, eu posso fazer aqui uma pergunta? Claro. O Adriano está perguntando, né, professor, alguma dica para escolher o local de fixação do ADV na estrutura? Boa. Boa pergunta. Sim, porque a gente teria aqui, do ponto de vista prático, algumas reflexões sobre isso. A gente já sabe, por exemplo, que os modos, né, de uma viga, por exemplo, assim, uma viga biapoiada. Primeiro modo é uma coisa assim, tá? Uma barriguinha aqui para baixo. Segundo modo, o que, que é? É um modo antissimétrico, é assim, uma barriguinha para cima, zero aqui no meio, uma barriguinha para baixo, né? Terceiro modo, o número de barriguinhas aqui começa a aumentar e o número de interseções, né, dessa curva dos modos com a linha, que são os nós, vai aumentando. Primeiro, qualquer modificação na estrutura que você fizer localizada no modo, no nó do modo, não vai alterar aquele modo, certo? Então, se eu quisesse, por exemplo, no segundo modo, que eu falei para vocês, que tem um nó no ponto médio, fala assim, eu vou colocar o absorvedor no ponto médio, por que que não? A metade
é sempre o ponto do meio é sempre melhor candidato. Para o primeiro modo vai funcionar de forma ótima. Por quê? Porque o primeiro modo é o que tem maior deslocamento, né, no ponto médio. Mas para o segundo modo, que tem um nó no ponto médio, o efeito será nulo. O observador não funciona, aquele ponto não desloca, né? Então, do ponto de vista assim intuitivo, não 100% intuitivo, né, porque eu estou raciocinando em termos de modos, a primeira dica é essa: a gente colocar o absorvedor dinâmico nos pontos, nas localizações em que o modus tenha maiores amplitudes modais, né? Vocês se lembram, inclusive, aí que na formulação toda aparece, né, a coordenada, a amplitude do modo na coordenada em que a força é aplicada e a amplitude do modo na coordenada em que o absorvedor é conectado. Então, se aquela coordenada, essa segunda que eu mencionei, for nula, ou seja, um nó, não funciona, vai dar, né, totalmente ineficiente. Ok, então esse é o primeiro raciocínio. Aí você fala, mas, ok, uma viga é simples eu raciocinar desse jeito, mas se for uma estrutura grande demais, né? Ou se eu quiser colocar em um ponto em que eu tento atenuar mais de um modo, o que é que é o raciocínio? Bom, a gente, mesmo se for uma estrutura grande, a gente tiver um modelo de elementos finitos, a gente pode fazer essa análise aí, tentar nunca colocar no modo, no nó do modo. Esse é sempre o pior lugar. Vamos tentar achar os pontos em que as amplitudes modais são maiores, né? E aí, nos casos mais complicados, em que uma análise assim como essa não se mostra eficiente, a gente pode otimizar, entrar numa rotina de otimização, gerar uma função objetiva e colocar como variáveis as coordenadas de conexão, né? E aí a gente tem como, principalmente quando tem vários absorvedores atuando ao mesmo tempo, né? A gente pode fazer isso de uma forma mais automática, deixando um otimizador achar as boas soluções para nós. Mais alguma pergunta, Aline? Aí no catálogo? É, por enquanto não. Tem uma aqui um pouco atrasada lá de biscolagem, acho que a gente pode deixar para o final. Tá bom. Tá? Tranquilo. Então, voltando aqui à ideia de absorvedor dinâmico adaptativo, né? O interesse é fazer um absorvedor dinâmico que possa ser ajustável. Uma vez assim, sem mexer na massa, sem mexer na rigidez, porque a gente não consegue, né? Facilmente, pelo menos, mudar isso em tempo real ou mesmo com alguma intervenção simples. Então, a ideia aqui é o seguinte: é inserir entre a massa principal e a massa do absorvedor um atuador, que vai desenvolver uma força U de T aqui. Certo? Então, vejam que nós não estamos fazendo um controle ativo, né? Porque o atuador não está sendo usado para atuar diretamente na massa principal, aqui entre a massa principal e o sistema de referência fixo. Não, ele está atuando no absorvedor dinâmico também. Então, existem infinitos, verdade, uma variedade enorme de leis de controle que a gente poderia utilizar para gerar essa força U, né? Aqui eu escolhi a mais, nós escolhemos a mais simples. Vamos imaginar que seja um controle realimentado, né, feedback, em que a força de controle seja proporcional à diferença das acelerações da massa e da massa principal e da massa do absorvedor, mais um outro termo que é proporcional à diferença de velocidades, mais outro termo que é proporcional à diferença de amplitudes de movimento, de deslocamentos. Tá? Então, é uma lei de controle que eu sei logo no começo que ela é muito exigente, que ela necessitaria medir acelerações, velocidade e deslocamento. Ok, mas a gente pode trabalhar com casos parciais aí. Por exemplo, se eu fizer alfa igual a zero, eu não preciso medir aceleração. Se eu fizer gama igual a zero, eu não preciso medir deslocamento, assim por diante. Então, desenvolvendo as equações do movimento para esse sistema, né, levando em conta essa força aplicada entre os dois, a gente chega num sistema conhecido aí, né, diferencial,
onde as coordenadas são XP e XA, 2 graus de liberdade, e as matrizes M, C e K trazem dentro delas aí os ganhos de controle alfa, beta e gama, né? Fazendo papéis, desempenhando papéis parecidos com o das massas físicas, fatores de amortecimento físicos e rigidez, molas físicas, tá vendo? A única diferença é que aparece alfa aqui na matriz de massa no termo fora da diagonal principal. Perceberam? Isso difere, vamos dizer assim, causa uma diferença em relação à interpretação puramente física de que alfa, beta e gama estão aumentando massa, aumentando rigidez, aumentando amortecimento. É válido para amortecimento e rigidez, mas para massa, além de aumentar, ele faz um acoplamento ali também, né? Pelos termos, pelo valor alfa negativo nos termos 1, 2 e 2, 1. De qualquer maneira, já é bom saber que a gente consegue, com essa lei de controle, fazer esses ganhos desempenharem os papéis dos parâmetros físicos. É claro que, como a gente está injetando energia no sistema, a análise de estabilidade tem que ser feita. E se a gente aplicar aquele critério mais conhecido de Ruf-Herbert, a gente obtém essas características, essas condições aí, essas desigualdades têm que ser satisfeitas para garantir estabilidade incondicional, né? Então, para continuar fazendo a análise, nós escolhemos fazer o alfa igual a zero, ou seja, não tem realimentação de aceleração. Por quê? Por quê? Bom, porque aquele alfa fora da diagonal, ele levou uma interpretação diferente, né, do significado daquele ganho e alterou muito substancialmente o comportamento em relação ao que eu quero mostrar aqui. Então, eu estou considerando CP igual a zero, então o amortecimento da estrutura também aqui é zero, então só vai haver amortecimento no absorvedor dinâmico, né? Então, mais uma vez, e a gente não fica surpreendido, a gente chega numa equação aí de uma função de resposta em frequência que é idêntica àquelas do absorvedor dinâmico amortecido, com pontos invariantes, né? Mas os parâmetros aqui que entram dependem dos ganhos de controle. Sendo que esses ganhos de controle, aliás, eu esqueci de colocar o alfa igual a zero aqui. Bom, ele está aqui, mas ele é zero. Então, tá? Vocês façam de conta que ele é zero aqui, que vocês não estão vendo ele. Mas como eu estava dizendo, os ganhos de controle são simplesmente ajustes eletrônicos, tá certo? Ou digitais no seu sistema de controle. Então, com isso, a gente está mostrando aí que a gente pode variar a frequência de ressonância do absorvedor, pode variar o fator de amortecimento, tá vendo? Apenas com a parte eletrônica do sistema de controle. Então, aplicando o procedimento de Denhardt para otimização, a gente chega nisso daí, olha, né? Que o gama ótimo, que é o ganho de controle ótimo, vai ser na parte de deslocamento, é esse daí, né? Depende da razão de massas, é claro, e o ganho de controle em velocidade ótimo é esse daí, vendo também em função da razão de massas. E como ilustração, exemplo aí, essa figura com esses valores que eu coloquei aí, inclusive, veja, nesse exemplo eu fiz o CA igual a zero também. Então, tirei o amortecedor físico do absorvedor. Então, a hora que eu simulo, a hora que a gente simula sem. Primeiro, três situações. Primeiro, sem nenhum amortecedor. Então, o sistema aqui de 1 grau de liberdade, tá vendo? Ressonante, bem agudo aqui. Depois, o sistema passivo. Então, sem ganho de controle, com CA igual a zero, né? Então, vejam que fica um sistema, de novo, 2 graus de liberdade com duas ressonâncias medonhas aqui, né, bem agudas. Aí, a hora que nós, quando nós fazemos a realimentação, né, nós conseguimos
a solução ótima de Dan Hartog aqui, né? Relembrando que, nesse caso, o amortecedor ele é puramente eletrônico. O amortecimento, né? Eu chamo é só o ganho de controle que gerou esse amortecedor. Não tem amortecedor físico. Perceberam? Então, aí a gente tem aí uma possibilidade, né, de ajustar, inclusive. Veja, se fosse o segundo modo, né, outro modo com outro valor, bastaria ajustar os ganhos, né, e conseguiria fazer essa atenuação de maneira parecida. É claro que isso depende também, lógico, né, gente, da capacidade do atuador, né, de aplicar a carga que precisa. Então, mas a teoria mostra essa possibilidade de ajuste. Tá? Alguma pergunta, pessoal, até aqui? Então, eu terminei a parte de absorvedor dinâmico. Tá? É claro que tem muita pesquisa ainda em andamento, muita coisa, apesar do tema ser canônico, né, de certa forma, ele ainda tem muita coisa sendo feita na concepção de novas formas de absorvedor dinâmico, formas construtivas. Explorando, por exemplo, né, materiais com memória de forma para conferir tanto dissipação quanto sintonabilidade, né, essa capacidade de ser sintonizável, como é o caso esse que eu mostrei aí. Né? Formas de amortecimento diferentes, inclusive viscoelástico, né? Um absorvedor dinâmico que é relativamente simples e fácil de fazer seria uma massa, por exemplo, colocada em cima de um bloco de um material viscoelástico, né? Em função de tudo que a gente discutiu aqui, esse bloco de material viscoelástico ele promoveria tanto rigidez quanto amortecimento ao mesmo tempo. Né? Então, tem colegas que estudaram isso, professor Espíndola, professor aposentado da Federal de Santa Catarina, professor Bavastri, né? Carlos Bavastri, da Federal do Paraná, trabalham com isso. Com absorvedor dinâmico usando material com memória de forma, né? Eu conheço o trabalho do professor Marcelo Save, a professora Aline também trabalha com material com memória de forma, então, tem campo, né, para inovação ainda nessas áreas. As necessidades são muitas, né? Eu mostrei no começo aí algumas delas, na área aeroespacial, na área de equipamento industrial, na área de engenharia civil e assim por diante. Os desafios nunca deixam de acontecer. Aliás, eu procurei informação, mas eu não achei, mas eu sei que é verdade, né, que a ponte Rio-Niterói, muitos anos atrás, alguns anos atrás, ela teve que ser instalada, né? Foram instalados os absorvedores dinâmicos, porque as vibrações induzidas pelo vento eram muito significativas. Então, ou teve que ser feita essa intervenção. Né? É isso com relação a essa parte. Tá? Tem uma... Estou entrando aqui do Domingos. Tem uma pergunta aqui do Felipe. Ele está falando aqui. Professor, o gasto de energia nesse controle ativo é significativo? Então, pode ser. Pode ser, sim. Tudo depende do tipo de atuador que a gente utiliza, né? Da autoridade de controle que ele tem. E do tamanho, da magnitude, né, da estrutura que a gente quer calcular, que a gente quer proteger. Então, assim, como eu coloquei agora há pouco para vocês, né, a gente não pode esperar, quer dizer, controlar, por exemplo, a vibração de uma ponte grandona, né, centenas de toneladas de massa, com um absorvedor que pese um quilo, quer dizer, né, ele não vai funcionar, ele não vai ter... Então, vai precisar de uma massa maior. E para conseguir esses resultados, vai precisar de atuadores grandes, né? Assim, com grande potência. Mas a ordem dessa potência, acho que foi o Felipe que perguntou dessa vez, né? Depende muito de duas coisas principais. A escala, né, do problema
e o tipo de atuador. Por exemplo, um atuador que é para aplicações pequenas e que, na verdade, foi o atuador que nós usamos na parte experimental desse tipo de estratégia aqui, numa tese que eu orientei de um professor que hoje está na Federal de Itajubá, o professor Sebastião, e Sebastião Simões, e outra dissertação também, na verdade, do Rodrigo Marques, que está na Embraer, era um atuador peso elétrico, tá? Então, ele era aqui dentro, aqui dentro, né, desse símbolo aqui, teria umas pastilhas peso elétricas que desenvolvem, que acionam uma massa sísmica. Então, estou comentando com você isso, porque o atuador peso elétrico costuma ser muito eficiente em termos de energia, tá? Ele tem uma alta capacidade de aplicação de força. Porque, embora, no entanto, ele trabalha com voltagens, tensões altas, certo? O que não quer dizer necessariamente corrente alta, potência alta, tá? Que você precisa apenas de um amplificador robusto. Esses atuadores trabalham com tensões da ordem de 200, 300, 400 volts, certo? E o sinal que sai do computador para alimentar o atuador, sai da placa, né? É da ordem de milivolt. Então, volt é milivolt. Então, precisa amplificar bem esse sinal. Então, essa é a resposta. Como muita coisa em engenharia, a situação é dependente do caso, tá? Dependente da magnitude do problema, do tipo de atuador que você tem. Agora, atuadores que podem ser utilizados são atuadores, como eu mencionei, piezoelétricos, atuadores eletromagnéticos baseados em bobina, atuadores hidráulicos, atuadores, principalmente esses, né? Pneumáticos também, claro que cada um com as suas características, né? De resposta em frequência, né? Esse é um outro ponto importante, aproveito para comentar, né? Todo atuador ele tem uma faixa de frequência em que ele consegue atuar. Então, a faixa de frequência, por exemplo, do atuador piezo elétrico é extremamente grande, alta, vai até kilohertz. Os hidráulicos e pneumáticos, a inércia costuma ser muito grande desses atuadores, a faixa de frequência é muito baixa, né? Eu diria da ordem de, no máximo, aí, centenas de hertz, no máximo, né? Dependendo. Tá? Então, são muitos condicionantes. Bom, gente, para fechar, eu vou falar para vocês sobre uma técnica de controle que é essa baseada em materiais piezoelétricos combinados com circuitos elétricos ou eletrônicos, que são chamados circuitos shunt. E mesmo em português a gente fala circuito shunt, tá? Eu acho que a gente. Na engenharia elétrica também, né? Fala em circuito shunt o tempo todo. Então, ainda não temos um termo, pelo menos eu não conheço um termo adequado para traduzir. Mas para entender essa técnica de controle, é necessário a gente revisar um pouco os fundamentos da piezoeletricidade. O que são esses materiais piezoelétricos? Então, primeiramente, a piezoeletricidade é uma propriedade que é exibida por alguns materiais, que podem ser tanto naturais quanto sintéticos, que consiste em que eles produzem cargas elétricas quando eles são sujeitos a cargas mecânicas. Por exemplo, se deforma ele, se aplica uma pressão nele, ele gera carga elétrica na superfície dele, né? E essa carga elétrica pode ser transformada em tensão elétrica, pelo princípio do capacitor, né? Que é igual a C vezes V. Esse é chamado princípio piezoelétrico direto. Mas existe também o princípio, o efeito piezoelétrico inverso, que é aquele que o material ele desenvolve, ele apresenta modificações de forma e dimensões, ou seja, modificações, portanto, geométricas, de maneira geral, quando ele é submetido a um campo elétrico. Então, se você liga o material na tomada, entre aspas, ou coloca ele entre uma pilha, por exemplo, os terminais de uma pilha, ele vai deformar.
tanto em caso mais geral, quanto em tensão, compressão longitudinal, quanto em cisalhamento. Então, do ponto de vista histórico, esse efeito, essa demonstração foi feita pela primeira vez aí na década de 1800, final, pelos irmãos Pierre e Jacques Curie. E a primeira aplicação prática, assim, notável, foi o sonar, né, que foi desenvolvido na Segunda Guerra, naturalmente, pela necessidade de localizar submarinos, né? Um pesquisador francês também, que é o Langevin, e colaboradores, que é um pesquisador muito famoso, né? Certo. Então, aqui, alguns materiais que apresentam a piezoeletricidade, naturais primeiro, quartzo é o mais famoso deles, usado em várias aplicações, mas tem outros, sal de Rochelle é conhecido, topázio, turmalina. E eu acrescento até que alguns materiais, por exemplo, alguns tecidos biológicos, o osso humano tem propriedade piezoelétrica. Tá? Então, muito provavelmente, a mãe natureza está usando essa propriedade piezoelétrica para conferir aí aos organismos alguma funcionalidade baseada nesse princípio. E alguns materiais também sintéticos, né? Principalmente polímeros, o PVDF, que é o famoso PVDF, que é o fluorido de polivinilideno, o PZT, que é o zirconato titanato de chumbo, infelizmente tem chumbo, e o titanato de bário, também é menos utilizado. Então, por que que existe o efeito piezoelétrico, né? Fisicamente, agora, entrando na ciência do material. A piezoeletricidade acontece quando ocorre, no nível atômico mesmo, ou de rede cristalina, a existência de dipolos elétricos, ou seja, regiões que concentram cargas positivas e outras concentram cargas negativas. Essas cargas podendo ser íons, né, numa rede cristalina, ou então uma simetria de carga elétrica, né, na própria rede cristalina, né? Isso pode acontecer também em nível molecular. Por exemplo, as moléculas podem ter regiões que concentram carga positiva e carga negativa. Em se tratando de molécula, nós estamos falando de polímero, né, que é o PVDF. Então, assim, o processo de fabricação, né, do material envolve o seguinte, né? Os materiais, esses que eu mencionei, naturalmente, né? Os sintéticos, né? Muitos materiais eles têm já essa distribuição de carga elétrica assimétrica, né? Por exemplo, esse caso aqui, nessa estrutura tetragonal, esse aqui, veja, esse fato de ter um átomo aqui, esse íon aqui deslocado, faz com que haja concentração, né, de dipolo positivo aqui em cima, negativo aqui embaixo, ou ao contrário, né, quando estão abaixo das temperaturas. Se a gente elevar muito a temperatura, que a gente chama de temperatura de Curie, existe uma transição e esse íon passa a ficar aqui centrado, ó, e aí perde essa polarização, né? No entanto, no material natural, esses dipolos eles estão orientados aleatoriamente, conforme eu mostro aqui na figura da esquerda. Então, para a gente poder ter um efeito macroscópico perceptível, o material é dito polarizado, ou seja, ele é submetido a um alto campo elétrico, né, que dá ordem de 2.000 volts por milímetro, né, isso aí é um campo elétrico grande. Esses dipolos se reorientam preferencialmente na direção, né, do campo de polarização. Depois, esse campo é retirado, né? Então, e abaixo da temperatura de Curie, eles mantêm essa polarização residual. A partir desse momento, o material apresenta a piezoeletricidade macroscópica, em nível macroscópico. Na figura da direita, aí, a gente tem amostras aí de uns materiais piezoelétricos cilíndricos, né, sendo polarizados. Então, embaixo, né, um eletrodo, né, metálico, e em cima o outro eletrodo. Importante, eu destaquei aqui que depois da polarização, os materiais cerâmicos, piezoelétricos, né, eles ficam anisotrópicos.
por esse próprio fato, né, de que a polarização altera a rede cristalina, o arranjo cristalino do material. Tudo, na verdade, reside, né, nas interações, nas forças interatômicas que estão lá no interior do material em nível molecular, ou cristalino. Ah, uma outra coisa é o seguinte: os materiais piezoelétricos, por esse próprio efeito aí, tudo que a gente está falando, né, eles são isolantes, né? Polarização só acontece em material dielétrico. Material que tem elétron livre não sofre polarização, né? A gente aprendeu isso lá na física 2, né? Na minha época era física 2. Então, significa que para ele funcionar no que a gente precisa, ele tem que ser. Sobre ele tem que ser depositados eletrodos, né? Então, quando a gente mostra essa figura aqui, foi por isso que eu lembrei, quando a gente coloca esse eletrodo aqui, para uma tensão ser aplicada toda nessa superfície aqui de cima e na de baixo, já existe um eletrodo metálico depositado aqui em cima, tá? Que vira uma superfície equipotencial. Então, esses eletrodos geralmente são de prata, que deve ser aí, porque está muito branquinho, ou de níquel, que é um pouco mais escuro. Agora, o efeito piezoelétrico, mas um detalhamento melhor. O que que acontece? A gente pega o um material piezoelétrico com uma certa polarização lá, né? Aí estou mostrando o campo de polarização original. E a gente aplica uma força nele. Aí eu peguei o caso uniaxial, né? Então tracionei e liguei um medidor de tensão entre os dois eletrodos. Vai dar uma tensão elétrica aí, uma voltagem, uma tensão elétrica. Os eletricistas não gostam que a gente fala voltagem, né? Tensão elétrica. Tá vendo? V, diferente de zero. Se a gente inverte a carga aplicada, a gente inverte o sinal V de saída. Estão vendo? Então, é o efeito piezoelétrico direto. A gente aplica a força, gera tensão elétrica. Então, isso permite a concepção de uso do material piezoelétrico como sensor. Olha aí, a gente tem uma viga, por exemplo, né? A gente cola o material piezoelétrico aí, mostrado em azul, aí põe a viga para vibrar, né? Com uma força ali na ponta, por exemplo, parte da deformação, veja, como a viga está colada no piezoelétrico, ela vai transmitir através da interface as cargas para o material piezoelétrico, vai deformar o material piezoelétrico. Deforma o material piezoelétrico e gera uma tensão elétrica. Ou seja, é um tensor, é um sensor de deformação. Ou sensor de movimento, de maneira geral, mas a grandeza imediata que ele está medindo, direta, que ele está medindo diretamente, é a deformação que ele está percebendo na área coberta por ele. Média, na verdade, porque essa área é finita, né? Então. Por outro lado, o efeito inverso é o seguinte: a gente tem aí material piezoelétrico, a gente aplica uma tensão V nele e ele alonga. Se a gente aplica uma tensão em menos V, ele contrai, né? Então a gente pode usar isso como atuador. Então, imagina, colamos mais uma vez o piezoelétrico e ligamos os dois eletrodos numa fonte que vai, por exemplo, gerar um sinal AC, né? Variável com o tempo. O que que vai acontecer? O piezoelétrico deforma, ele transmite forças para a estrutura através da interface, né? E a estrutura vibra. Então, é atuador. Então, o que a gente tem, essencialmente, pessoal, é um sistema eletromecânico nesse caso aí. Quando a gente pega, né? O material piezoelétrico, mesmo ele sozinho, mesmo que ele não tenha esteja colado em nada, ele tem características elétricas e mecânicas. Nós estamos falando de carga elétrica, potencial elétrico, tensão e deformação, tudo ao mesmo tempo, né? Quando eu aplico força, gera tensão mecânica, sigma P sobre A, nesse caso aqui, né? E deformação, delta L sobre L. Quando a gente aplica tensão elétrica, aparece cargas, né? E aparece campo elétrico. Ou tensão elétrica. Então, está tudo aí relacionado. Então, essas aqui são as equações ditas constitutivas, acopladas para o material piezoelétrico. Tá? Digamos que o equivalente, se fosse um material puramente não piezoelétrico, material
simplesmente elástico, a equação seria a lei de Hooke. Simplesmente. Se fosse um capacitor puro, né? A equação constitutiva seria a relação da lei do capacitor, Q igual a C vezes V. Né? Carga do capacitor é igual à capacitância vezes a diferença de potencial entre as placas do capacitor. O material piezoelétrico é as duas coisas ao mesmo tempo. É um material Hookeano do ponto de vista mecânico e é um capacitor do ponto de vista elétrico. Então, o que essas equações aí mostram, né? Essa equação mostra, a equação matricial vetorial, é exatamente isso. Muita atenção para a notação que é usada em piezoeletricidade. Ela é muito diferente, em termos de símbolos apenas, tá? Da notação que é utilizada em mecânica de sólidos, por exemplo. Então, olha só, S grande para nós é deformação, é delta L sobre L. D, a gente chama de deslocamento elétrico. Esse deslocamento, às vezes, atrapalha demais a cabeça da gente, que é mecânico, né? Porque não tem nada a ver com deslocamento no sentido deslocamento de um ponto para outro. Não, é deslocamento de carga. Então, na verdade, ele é carga por unidade de área. Tá? Coulomb por metro quadrado. T é tensão elétrica, está no lugar do sigma, na notação tradicional, newton por metro quadrado. E é o campo elétrico, volt por metro. Além disso, aparecem esses parâmetros aí. D, que é o chamado coeficiente de piezoelétrico em deformação, que é uma propriedade intrínseca do material piezoelétrico. SE, minúsculo aqui à direita, é a flexibilidade a campo elétrico constante. Por isso que aparece esse símbolo E aqui maiúsculo aqui em cima. Tá? Se a gente tiver... É o inverso do módulo de elasticidade, no caso unidimensional. É o inverso do módulo de Young. O módulo de Young tem unidade de newton por metro quadrado. Veja que a flexibilidade tem metro quadrado por newton de unidades. Né? O D está repetido aqui, esqueci de apagar. E o epsilon T é a permissividade dielétrica do material. Né? A permissividade é uma propriedade de materiais isolantes, que a gente já sabe, que aparece lá na capacitância, na forma da capacitância do capacitor, né? Farad por metro. Então, o que, que essa equação está dizendo? Está dizendo o seguinte, gente, ó, se eu pegar a primeira linha, S é igual a SE vezes T, mais D vezes E. Significa o seguinte, quando eu pego um material piezoelétrico e submeto ele a uma tensão mecânica e, ao mesmo tempo, a um campo elétrico, a deformação S vai ser a soma de duas componentes. A primeira é SE vezes T, essa é dada pela lei de Hooke, ou seja, puramente mecânica, mais uma segunda parcela que é D vezes E. Essa é provocada pelo efeito piezoelétrico, certo? Quando eu aplico uma tensão elétrica, o material se deforma. Não é isso? É o efeito piezoelétrico inverso. Então, nada mais é do que a superposição de dois efeitos, elétricos e mecânicos. Mesma coisa na segunda linha. Está dizendo o seguinte, que se eu pego o material piezoelétrico e submeto a uma tensão elétrica e um campo elétrico, a carga gerada por unidade de área vai ser D vezes T, ou seja, uma parcela associada ao efeito piezoelétrico direto. Quando eu aplico uma tensão mecânica, desenvolve-se uma carga. Mais epsilon, epsilon T vezes E. Esse T aqui significa que é permissividade e a tensão mecânica constante. Né? Transposto, não, porque isso aqui é escalar. Voltando aqui, epsilon vezes E. Essa é a fórmula do capacitor, certo? Essencialmente, a carga é a permissividade vezes o campo elétrico aplicado. Então, mais uma vez, a carga tem duas parcelas. Uma devida ao efeito puramente elétrico e o segundo devido ao acoplamento eletromecânico, efeito piezoelétrico. Tá? A gente pode apresentar essas equações constitutivas de diferentes formas, conforme a gente mantém, o que a gente mantém à esquerda ou à direita. Tá? Do lado aqui, do jeito que eu apresentei para vocês, está aparecendo S e D à esquerda e E e T à direita. Mas é possível inverter. E aqui eu prefiro inverter para ajudar no desenvolvimento que vem depois. Tá? Então nós estamos fazendo essa inversão. Simplesmente manipulando as equações, tá certo?
passando, isolando o T do lado esquerdo, eu obtenho o T dessa maneira. Isolando, deixando o D do lado direito, né, eu consigo obter dessa maneira aqui, mas é preciso escrever o T aqui em função de S e de E. Então, veja, eu consegui reformatar as equações dessa forma, onde aqui, claro, os termos das matrizes, dessa matriz ficaram modificados, como era de se esperar, né? E aí, vamos fazer mais um trabalho. Por enquanto, essas equações aqui constitutivas, elas estão em termos de propriedades inespecíficas, né? Ou seja, propriedades do material, essencialmente. Não está aparecendo aí dimensão do transdutor peso elétrico, não está aparecendo comprimento, não está aparecendo área, não está aparecendo nada, né, disso aí. Porque está tudo embutido dentro dessas grandezas. Quando eu falo, por exemplo, que a deformação é delta L sobre L, né, o L, na verdade, está lá dentro da deformação. Ele pode fazer aparecer esse L, né? Quando eu digo que a tensão é força sobre área, a área está lá dentro, né, incluída dentro do T, mas eu posso fazê-la aparecer. Então, é o que a gente vai fazer na sequência, olha só. A gente vai dizer que a carga elétrica é o deslocamento elétrico D vezes a área da seção transversal. Então, veja a figurinha do lado esquerdo aí. Esse aí é o transdutor peso elétrico, está admitindo, então, a gente tem aí ele uma seção transversal A, comprimento L e a força FP, né? Então, a carga que é juntada no... que é acumulado no eletrodo, é D vezes A. Existe aquela relação conhecida entre campo elétrico e diferença de potencial, que é aquela ali, V igual a E vezes L. Então, nós estamos interessados em diferença de potencial entre um eletrodo que está aqui em cima, tá? E um eletrodo que está aqui embaixo, ou aterrado aqui, né? Esse X é o deslocamento aqui da extremidade, que é a deformação vezes o comprimento, e o FP, essa força que é aqui, que resulta aplicado na área superior aqui, é a tensão vezes a área. Perfeito? Então, com isso, mais uma vez, mais um passo, a gente reescreve essas equações constitutivas aqui em termos dessas grandezas que estão do lado esquerdo, e a gente obtém esse resultado que está mostrado aqui, ó. Onde, olha só, aparecem coisas bastante perceptíveis, fáceis de a gente interpretar. Esse CP, ó, é A sobre L, epsilon, que é a permissividade, modificado por aquele termo A, né? Mas que certamente tem unidade de permissividade também, de coeficiente de permissividade. Então, nós podemos dizer que CP é A, área, vezes a permissividade dividido por L. Ora, essa aí é a fórmula da capacitância do capacitor de placas planas, que a gente conhece, né? A fórmula da capacitância é EA sobre, epsilon A sobre L. Exatamente o que está aí. Onde o epsilon é a permissividade do material entre as placas do capacitor, A é a área das placas e o L é o afastamento das placas. Ok? O outro termo KP, o que, que ele significa, será, hein? A sobre L vezes SE. SE, vamos lembrar que é o inverso do módulo de Young, né? Do módulo de elasticidade. Então, se a gente pensar nisso, dessa forma, vai ficar o módulo de elasticidade em cima, EA sobre L. Ora, EA sobre L é o valor da rigidez de uma mola, não é isso? Equivalente a uma barra em solicitação axial. Então, é uma mola. Então, o que essa equação aqui de baixo está dizendo, aqui nesse último termo aqui, que F é igual a KX, ó, né? Além, é claro, do termo de acoplamento. Então, esse termo G aqui, que é o de acoplamento, ó, envolve tanto propriedades mecânicas, A, L, e a flexibilidade, quanto o coeficiente de peso elétrico D. Então, esse G aqui é o coeficiente de acoplamento eletromecânico. Perceberam aí? Bom, nesse ponto, uma observação que eu quero fazer é a seguinte. Isso aqui, tudo, né?
A gente está trabalhando com uma situação hipotética, existe essa, mas não é a única, solicitação uniaxial, ou seja, a gente tem aí um bloquinho, a força é aplicada apenas na direção vertical, as tensões e carga são desenvolvidas apenas nos eletrodos, nas faces superior e inferior. Então, a gente está preocupado, né, com o que acontece apenas na direção vertical. Mas, na prática, a gente tem que pensar que um transdutor piezoelétrico, ele é tridimensional, né? E que pode haver solicitações mecânicas nas três direções e solicitações elétricas, cargas e tensões elétricas aplicadas também nas três direções X, Y, Z. Certo? Então, com isso, essas equações constitutivas que estão aí bem simples, né? Elas, no caso tridimensional, elas ficam bem mais complicadas, né? Porque a gente vai ter que fazer intervir os tensores de tensão, de deformação, né? E as propriedades elásticas e elétricas correspondentes. Né? Nós já comentamos aí ainda hoje, né? Por exemplo, que no caso de estado plano, né? De material isotrópico, né? A gente precisa, no caso tridimensional, ter uma matriz de 6 por 6, né? Com três propriedades independentes, não é verdade? Então, porque são três deformações e tensões normais e três cisalhantes. Então, tudo isso tem que ser aplicado no caso tridimensional aqui, com a seguinte complicaçãozinha ainda. O material piezoelétrico, como eu mencionei para vocês, ele fica anisotrópico. Na verdade, ele fica ortotrópico. As propriedades, se você pegar uma plaquinha de material piezoelétrico, no plano da placa, ele é ortotrópico, as propriedades são diferentes, né, da propriedade na direção ortogonal perpendicular à placa. Tudo isso complica, tá, gente? Mas não impede, né? Isso é perfeitamente tratável analiticamente, numericamente e tal, é apenas para a gente tomar o cuidado. Ok, mas a gente vai se limitar aqui, o objetivo nosso, né? A essa situação unidimensional que ocorre na prática também, não é algo, vamos dizer assim, irrealista. Aí é que vem a finalização da coisa, né? Se nós temos a parte mecânica gerando, né, energia, produzindo, trocando energia vibratória, energia cinética em energia potencial. Aliás, vibração é isso, né? Uma troca constante de energia cinética e energia potencial, energia cinética da massa, energia cinética dos elementos resilientes e potencial dos elementos resilientes. Aí vamos imaginar uma configuração como essa, em que eu conecto um sistema mecânico com um transdutor piezoelétrico, como está mostrado aí, né? Então, o que que a gente espera? Olha, quando a massa vibra, ela vai provocar, né, através desse conector aqui, ela vai provocar forças, aplicar força no transdutor piezoelétrico. Ele vai deformar e vai gerar carga elétrica, né? Se a gente tiver aqui um medidor de tensão elétrica, ou seja, primeiro vai fazer uma conversão, né? Um amplificador de carga, que a gente chama, que converte carga para uma tensão elétrica correspondente, a gente vai ver, vai ter aqui um sensor que vai medir a vibração, né? Mas esse sensor aqui não é adequado para esse propósito aqui, porque ele iria alterar muito, né, a rigidez da estrutura. Ela não seria mais o que ela era inicialmente sem esse elemento. Mas o objetivo aqui é outro, né? O que que vamos fazer então? Já que tem energia na jogada aí, o que que aconteceria se a gente ligasse um circuito elétrico, né, com uma impedância Z nos terminais ou nos eletrodos do material piezoelétrico? Então, o que que ia acontecer? Bom, ia gerar diferença de potencial, ia haver uma corrente elétrica percorrendo aqui o circuito. E essa corrente elétrica, imaginemos, por exemplo, se esse Z fosse uma resistência pura, né? Essa corrente elétrica ia dissipar uma potência aqui, né? V, a potência é igual a
U vezes I, né? O R ao quadrado. Então, a gente esperar que essa energia vibratória iria diminuir, porque ela está sendo transferida da parte mecânica para a parte elétrica e sendo dissipada em calor. Ok, e isso acontece mesmo. Tá? Daí, então, o interesse, né, dessa configuração aí para controle de vibração. Bem interessante. Só que essa impedância Z aqui, ela pode ser muita coisa. Ela pode ser uma resistência pura, ela pode ser um circuito resistência-indutância, sabendo, então, que o próprio peso elétrico tem um comportamento elétrico análogo ao de um capacitor, a gente tem, do ponto de vista elétrico, um circuito RLC. E a gente já sabe que um circuito RLC é um circuito ressonante. Ele tem uma similaridade completa com o sistema mecânico MCK. Opa, as coisas estão ficando, né, interessantes aí, quando a gente fala em sistema, ressonâncias elétricas e tal. E nós vamos chegar lá. Então, como eu disse, tem várias alternativas, né, de circuito. Vamos considerar o que eu acho que é mais interessante para hoje, inclusive para poder fazer a conexão com o que a gente acabou de ver em observador dinâmico, que é o circuito RL. Então, foi o que acabei de comentar. Uma resistência, um indutor, e o capacitor tem desculpa, o peso elétrico tem uma capacitância. Então, nós vamos ter um circuito RLC aí na jogada, do ponto de vista elétrico. Então, as equações que se aplicam são essas aí. Do ponto de vista da mecânica, aplicando a segunda lei de Newton para a massa, a gente obtém isso daí, tá? F menos FP, F é a força externa e o FP é a força entre o peso elétrico e a massa. Igual a massa, é igual a massa de aceleração, mais, etc. Está tudo aí. Do ponto de vista do circuito, é a lei de Kirchhoff, né? Diferença de potencial é igual a esse termo aí, R vezes I, né? Que é a potência, é a tensão elétrica, né? U igual a R, isso, U igual a R vezes I. E o outro termo é o L vezes a derivada do I, dT, na indutância. As outras duas equações, Q e FP, são as do peso elétrico, a gente acabou de deduzir aqui, tá? Então, a gente colocando junto, manipulando essas equações aí, né, a gente obtém, olha só, não mais uma vez, umas equações acopladas no movimento. E olhem que bacana que é um sistema de 2 graus de liberdade, onde uma coordenada é mecânica, x, e a outra coordenada é elétrica, é carga. Tá vendo? Aí aparece uma matriz de inércia, veja que o L entra na matriz de inércia, então o L, né, que é a indutância, tem um papel similar ao de uma massa. O R entra na matriz de amortecimento, veja que é a única que aparece aqui, então certamente o R vai gerar amortecimento no sistema, já que a estrutura primária não tem amortecimento, né? E a matriz K aqui, né, entram aqui todos os termos, o inverso da capacitância e o acoplamento eletromecânico, estão vendo? Então, de qualquer forma, o que a gente está vendo aí é que o circuito, né, a conexão alterou, influencia a dinâmica do sistema, tanto da parte mecânica quanto da parte elétrica. Aí, mais uma vez, a gente admite aí um comportamento, uma situação em regime harmônico permanente, ou seja, a força é harmônica, a resposta elétrica e a resposta mecânica também são harmônicas com a mesma frequência. Substitui na equação de cima e faz um trabalhinho analítico aí, né, algébrico, e nós conseguimos representar mais uma vez uma função de resposta em frequência. Ou seja, a amplitude da resposta mecânica, que é o que interessa para nós, em função da amplitude da força excitadora, de excitação. E aí aparece a inversa aí de uma função complexa da frequência, não surpreendentemente, né?
Bom, depois de mexer nessa equação, introduzir uma série de parâmetros que estão aqui, olha, aqui definidos, né? A gente obtém essa função de resposta em frequência dessa forma dimensional aqui, né? Do lado esquerdo, onde aparecem esses parâmetros, como eu mencionei, aqui definidos. Já adianto também, nós precisamos falar mais uma vez, ok, e é verdade. Mais uma vez, a gente tem uma equação aí totalmente análoga, similar à função de transferência, né, ou a função de resposta em frequência, de uma estrutura de um grau de liberdade com o absorvedor dinâmico MCK. Tá vendo? Só que o absorvedor dinâmico aqui, ele é elétrico, tá? Ele não tem uma massa, né? O sistema é esse aqui, ele não tem, o absorvedor dinâmico é esse conjunto aqui, ó, né? E não uma massa secundária. E aí eu vou mostrar para vocês para alguns resultados de simulações. O primeiro eu chamo aí de circuito aberto, né? Curto-circuitado, na verdade, short-circuit, o circuito em curto-circuito, significa o seguinte: não tem. Olha aqui do lado direito, né? Não tem nenhuma impedância aqui, né? E eu conecto através de um condutor o eletrodo de cima com o eletrodo de baixo. Fisicamente, significa que a parte piezoelétrica desaparece do material piezoelétrico, não se apresenta, porque a carga que gera em cima se anula com a carga que está gerada embaixo, né? Porque tem um conector, um condutor ligando as duas. Mas a rigidez dele está lá, tá certo? Então, o piezoelétrico está contribuindo apenas com a rigidez dele ali na base. Então, o que que a gente tem? A gente tem aqui, nesse caso, então, um sistema mecânico, né, de um grau de liberdade, com uma rigidez que é rigidez que ele já tinha aqui na suspensão, mais a rigidez do piezoelétrico. Então, é um sistema de um grau de liberdade ressonante, olha só. Então, o circuito não está fazendo nada aqui, estou mostrando para vocês o que é que acontece sem o efeito piezoelétrico, sem o efeito, sem o circuito. Agora, esse daqui é em circuito aberto. O que que isso aí significa, o circuito aberto? Significa o seguinte: o efeito piezoelétrico está sendo considerado, né? Então, quando a estrutura deforma, gera carga em cima, gera carga embaixo, mas não tem circuito. Então, é só o piezoelétrico mesmo, tá? Então, o que que acontece? Continua ainda sem circuito. Acontece também, nós temos mais uma vez o sistema de um grau de liberdade, né? Com uma. Apenas com a rigidez inicial, mais a rigidez do piezoelétrico. Mas agora a rigidez do piezoelétrico com o circuito aberto. Antes era com os dois eletrodos conectados aqui por um condutor. Agora não tem o condutor. Então, o que que acontece, gente? Olha que interessante. Continua sendo um sistema de um grau de liberdade, mas com uma rigidez diferente do anterior, em relação à situação curto-circuitada. Como o pico chegou para a direita, é como se a rigidez tivesse aumentado, vocês concordam? E é isso que acontece. Isso aqui é super bacana nos materiais piezoelétricos. Se eu pego o material piezoelétrico, né? Faço um ensaio de tração dele. Primeiramente, com os eletrodos curto-circuitados, então coloco lá um fio, né? Solda um fio no eletrodo de cima e no eletrodo de baixo, ele dá uma rigidez, que é a rigidez em curto-circuitado. Depois, quando a gente faz o mesmo experimento de tração, mas sem esse condutor, ou seja, em circuito aberto, a gente observa que a rigidez, o módulo, por exemplo, de elasticidade, é maior do que no caso curto-circuitado. É o que a gente está vendo aí. Chegou a curva para a direita, um pouco. Um pouco mais, sim.
Esse, entenderam? Então, é o acoplamento eletromecânico. Da mesma maneira, inversamente, se a gente medir a capacitância do material, né, com o material livre, sem nenhuma carga aplicada nele, dá uma coisa, né? Se a gente medir a capacitância dele em condição engastado, dá outro valor de capacitância. Então tem essa dualidade de comportamento elétrico e mecânico, tá? Então na literatura a gente fala assim: as condições de contorno elétricas influenciam as propriedades mecânicas. Então, fala quando condição de contorno elétrico, eu digo curto-circuitado ou circuito aberto. E, inversamente, as condições de contorno mecânico influenciam as propriedades. Significa o material livre ou o material engastado, né? Sem possibilidade de deformação. Agora, o que acontece quando a gente tem aí apenas um indutor? Então, nesse caso agora, a gente está com um circuito funcionando, mas apenas com um indutor. Então, aí, vejam que aparece uns dois picos aí, bem agudos. Qual que é a interpretação disso? Agora, nós estamos vendo dois picos, significa que o nosso sistema tem 2 graus de liberdade, não é verdade? Então, o que que aconteceu? Quando eu conectei a indutância, se vocês olharem essa equação aqui, eu já tinha mostrado para vocês que o indutor aparece aqui dentro da matriz de massa, né? Como se, do ponto de vista mecânico, o circuito elétrico junto com o material piezoelétrico tivesse produzindo uma segunda massa. Está vendo? Que gerou os dois picos. Tá? E, por fim, olha aí, quando o circuito é RL. Então, agora, além da indutância, a gente tem a resistor, e o resistor induz o quê? Amortecimento. Não é? Então, olha que a gente consegue atenuar, achatar bastante, né, a amplitude dos picos de ressonância. E a gente consegue otimizar da mesma maneira para fazer esses dois picos bem próximos, né? E sendo nos pontos de máxima amplitude, tangenciando a horizontal. Então, olha só, é por isso que eu quis trazer aqui, porque depois de todo esse caminho andado, a gente cai de novo numa situação de absorvedor dinâmico de vibração, mas ele é um circuito eletromecânico agora, não é uma massa, uma rigidez física que você vai conectar. Para finalizar, eu queria comentar com vocês o seguinte, que pode ser feito ainda, né? O que vem sendo feito ainda com relação a esses circuitos shunt? Bom, primeira coisa, aliás, eu tinha até gravado, né, usado alguns slides aqui que eu acho que eu acabei não colocando na última versão. Acho que eu acabei, estava no meu pendrive, mas tudo bem. Quando a gente trabalha, por exemplo, com esse circuito, veja aqui, esses elementos, né, resistor e indutor, estão puramente passivos. A gente compra lá na loja de eletrônicos e tal. A gente sabe que o indutor, ele é baseado em bobina, né? E o que a gente observa é o seguinte: a gente olhar essas equações e fizer uma análise mais acurada aí, mais detalhada, a gente vai ver que a sintonização requer que, para baixas frequências, a sintonização abaixo da luz de frequência, exigem indutores muito grandes, da ordem de dezenas, centenas de henries, né? O que é inviável do ponto de vista prático. Você teria que ter uma bobina enorme, né? Pesada, etc. Então, como é que a gente sai disso, né? Hoje é possível a gente fabricar, produzir, a gente chama de indutores sintéticos. Aí são circuitos eletrônicos, não são mais circuitos puramente passivos, são baseados em combinações de amplificadores operacionais, portanto demandando energia, né?
que conseguem emular o comportamento, né, indutivo. Então, tem muito trabalho feito nisso, né, para melhorar esses dispositivos. Eu aproveito para mencionar, né, que um ex-orientado de pós-doutorado meu, o Jorge Grip, trabalhou bastante com isso na tese dele, que ele fez no ITA. Aliás, esses resultados que eu estou mostrando aqui são, foi ele que simulou, né? E ele trabalhou bastante nisso, né? Inclusive na miniaturização desses circuitos. Eu tinha guardado uma figura para vocês verem. Então, usando esses modernos SMD, né, que são os Surface Mounted Devices, ele conseguiu fazer circuitos bem miniaturizados, né, incluindo todos os elementos que precisam para isso, né? Resistores, os indutores, os amplificadores operacionais, umas plaquinhas bem miniaturizadas aí, né? Então, o Jorge, como engenheiro eletrônico, trabalhou muito bem nisso daí. Então, essa é uma realidade também que já existe hoje. Quando a gente tem que trabalhar com frequências mais baixas, opta-se pelos indutores sintéticos. E existem, assim, alguns conceitos bem, curiosos, né? Por exemplo, mostrou-se que uma impedância muito eficiente para controle de vibração em banda larga, né, é uma capacitância negativa. Aí você fala, nossa, capacitância negativa, que jeito, né? Se capacitância é Y vezes A sobre L, o que que pode ser negativo nessa fórmula, né? De fato, não existe nenhum material, né, com permissividade negativa. Mas uma capacitância negativa pode também ser emulada por circuito eletrônico, certo? Então, tem muitos trabalhos nessa linha aí, utilizando negative capacitance, né? E esse é o nome em inglês que vocês vão achar nos artigos. E, por fim, existe uma ampla categoria também de circuitos, que são chamados circuitos chaveados, que são circuitos cujos parâmetros, aí, alguns deles, variam, né, em função do ciclo, da posição ou do segmento do ciclo de vibração. Então, ele fica ligando, desligando, abrindo, fechando, né? E ele, portanto, ele confere, introduz um comportamento não linear, certamente, tá? Porque se você tem um seno, por exemplo, metade do seno ele está aberto, metade do seno ele está fechado, a rigidez vai ser modulada pelo mesmo chaveamento, passar de circuito aberto para circuito fechado, por exemplo, mostrando apenas uma das estratégias. E essa estratégia tem a possibilidade, que mostrou a viabilidade de atenuar a vibração. Então, também é uma área de pesquisa bem ativa, né? Sem querer fazer trocadilho aí com o tema, né? Mas é bastante promissora aí, tá? Bom, eu acredito que, da minha parte, né, eu cobri aí com vocês nessas horas o que eu gostaria de ter falado. Claro que o tema é abrangente, tem muita coisa ainda que pode ser, né, comentada e mostrada ainda, né? Mas, apesar da gente ter ainda um tempo aí, eu gostaria de parar aqui e ficar aberto a perguntas, sugestões, comentários, né, que houver. E antes de passar a palavra de volta para a Aline, eu me coloco à disposição de vocês para contatos futuros aí, se vocês precisarem de bibliografia, quiser saber mais sobre alguns temas que a gente falou aí. Inclusive, eu tenho também um minicurso sobre materiais inteligentes, que a gente trata especificamente desses materiais com essas propriedades adaptativas aí, essencialmente material piezoelétrico, material memória de forma, fluidos magnetorreológicos, né, principalmente. E a gente entra mais na parte de modelagem, né? Minha outra pergunta: como é que eu incluo o efeito piezoelétrico no modelo de elementos finitos?
Já adianto que tem jeito de fazer, né? Hoje é relativamente clássico isso, trabalhando com essas equações constitutivas acopladas, né? Mas é isso, pessoal. Aline, devolvo a palavra a você e agradeço mais uma vez pela oportunidade. Bom, Domingos, aqui eu que agradeço. Realmente foi muito interessante. Acho que todo mundo que está aqui aproveitou bastante, né, o mini curso. E todo mundo que ainda vai assistir, né, que a gente tá vendo aí que o pessoal está assistindo depois também, né, que vai ficando online. Achei bem interessante aí que além dos conceitos teóricos, né, a explorar as aplicações, você ainda botou, né, a questão das perspectivas de desenvolvimento da área, né, de pesquisa. Achei bem, bem legal aí. E a gente tem algumas questões, tá, aqui do. Algumas perguntas. Sim. Então, assim, uma que tem aqui, calma, que agora apareceu algumas. Tá. Nesse contexto aí de peso elétrico, né, que você tava agora, deixa eu tirar aqui a apresentação para não ficar muito confuso. Pronto. O Adriano perguntou se é importante colocar o material peso elétrico nos pontos de máxima deformação da estrutura. Boa pergunta também. É super importante isso aí, porque vamos deixar bem claro aí o que que a gente entende por deformação, né? Nesse caso aí. Vejam bem. O que ativa o material preso elétrico, de fato, é a deformação epsilon, né? Ou deformação de cisalhamento, dependendo do jeito que ele, da forma, do modo de deformação que estiver explorando. Então, de fato, a gente deve, tanto como sensor como atuador, tentar posicionar o transdutor nas regiões de máxima deformação, entendido assim, se for uma estrutura em flexão, por exemplo, na região de máxima curvatura, onde o momento fletor é maior e as deformações são maiores. Nós não estamos falando em deslocamento, esse é o ponto, que eu chamo atenção, pessoal que está ouvindo aí. Por exemplo, se a gente pegar uma viga engastada livre, né? Quando a gente vai posicionar um acelerômetro que está medindo deslocamento, na verdade, aceleração, derivada segunda do deslocamento, qual que é o melhor lugar para colocar o acelerômetro? Na ponta da viga, não é? Onde a maior parte dos módulos vai ter um deslocamento grande. Mas quando eu coloco um sensor ou um atuador peso elétrico, o melhor lugar para colocar é na raiz, próximo do engastamento. Porque é lá que o momento fletor vai ser maior. Então, é exatamente isso aí, Adriano. O melhor lugar é colocar de máxima deformação, com entendimento para todo mundo que nós falamos de deformação mesmo, epsilon, e não deslocamento, tá certo? Se eu colocar, por exemplo, um transdutor peso elétrico na ponta de uma viga em balanço, a gente não vai medir praticamente nada. Concorda? Porque o momento fletor dinâmico é zero praticamente lá na extremidade livre, né? Então, realmente tem que ter cuidado com isso. E é claro, quando a gente quer módulos, por exemplo, quando é o primeiro módulo de uma viga, eu sei onde que eu coloco, perto da raiz, tá? Mas imagina uma placa, por exemplo, um painel reforçado, com módulos, né? Frequência mais alta, aqueles módulos muito complexos, a gente tem que olhar mesmo o módulo, achar o lugar de posição, olhar a animação do módulo, né? E às vezes até fazer rodar o otimizador para saber, olha, se eu quero atenuar vários módulos, né, onde é que eu posso melhor colocar. Uma outra questão aqui do Felipe agora, né? Acho que ele está se referindo à parte de ADV, né, que você apresentou, né? Então ele pergunta aqui se o sistema que você mostrou ainda hoje com controle ativo seria ativo mesmo ou semiativo, aquele o ADV adaptativo, né? Então, eu considero que ele seja semiativo. Semiativo porque a força, eu poderia, se eu quisesse, o meu sistema vibratório está lá, aquela massa MP e o KP, né? Ele seria ativo se eu colocasse, por exemplo, aquele atuador entre a base e ele, e o sistema, a massa do sistema vibratório. Aí eu estaria justamente compensando, né, a ação da força excitadora F. Aqui, veja que o pensamento é um pouco diferente. Eu estou atuando mais no atuador, quer dizer, eu estou mirando a força que o atuador está aplicando no absorvedor, na massa do absorvedor dinâmico. Primeiro ponto. Segundo ponto é que a análise do jeito que a gente fez, raciocinando dessa forma, você viu que os ganhos de controle apareceram
nas expressões de sintonização do absorvedor dinâmico, né? Então, é um jeito de, se fosse controle puramente ativo, o raciocínio seria completamente outro, né? A gente iria simplesmente formar lá um funcional que ia ter que ser minimizado, etc., se for um controle ótimo, por exemplo, etc., baseado na resposta exclusiva da massa. Então, eu acho que é um controle semiativo, no meu entendimento. Uma outra questão aqui que o Adriano levanta, né, que é que uma questão atual é a distribuição espacial de ressonadores para aumentar a banda de atenuação, metaestruturas. E aí ele pergunta se você poderia falar um pouco sobre isso. Então, inclusive o Adriano menciona metaestruturas, né? Na pergunta dele que eu estou vendo aqui também. Distribuição espacial de ressonadores para aumentar. Sim, é perfeito, Adriano. Eu acho que tem tudo a ver, né? Inclusive, se a gente lembrar, né, o conceito de metamaterial, eu teria, se eu tivesse tido assim, eu achei que ia ficar muito um tema a mais, né, a ser apresentado para o pessoal dessa vez aqui, mas eu cheguei a pensar em incluir, né, nesse assunto nosso, nesse curso aqui, abordagem de metamateriais, né? Exatamente, o conceito de metamateriais é o seguinte, gente, explicando aí a pergunta do professor Adriano. Metamaterial é uma estrutura periódica, ou seja, em que você identifica uma célula unitária, né, que se repete espacialmente em uma, duas ou três direções, né? Então, existe uma unidade, exatamente como a célula cristalina, né, de metais, etc., que a gente identifica lá, aquela célula cuja repetição perfaz todo o volume da estrutura, né? E no caso de metamateriais, essa célula unitária tem dentro dela um ressonadorzinho. Pode ser de diferentes formas geométricas, mas a gente poderia imaginar dentro de uma célula unitária um cubo, por exemplo, com uma massa, tem uma massa mola lá dentro, né? E exatamente essa finalidade de que esse ressonador, né, dentro da estrutura, faz aparecer o que a gente chama, né, na estrutura periódica, band gap. Ou seja, exatamente, faz aparecer um comportamento parecido com as antirressonâncias que a gente mostrou aí. Né, mas, perdão, esses band gaps costumam ser bem mais largos que de uma antirressonância como essa que eu mostrei, né? Então, Adriano, conceitualmente, o que a gente tem aqui nos metamateriais, né, acústicos e elásticos, é exatamente o conceito de absorvedor dinâmico de vibração. Então, os conceitos são o mesmo, né? Fora dos metamateriais, sim, o uso de múltiplos absorvedores de vibrações, aliás, na indústria, muitas vezes, se usam muitos. Aquela ponte que eu mostrei para vocês no começo, lembra que tem uma caixa pendurada lá que eu mostrei, chamei a atenção? São várias daquelas caixas, né? Então, a gente usa, sim, vários absorvedores, né? Os objetivos podem ser diferentes. Por exemplo, eu posso ter vários absorvedores tomando conta de um só modo, alvo, ou eu posso ter vários absorvedores, cada um tomando conta de um sintonizado para um modo dentro da faixa de frequência. Então, sim, é muito comum ter mais de um absorvedor dinâmico de vibrações para aumentar a eficiência. Essa área é uma área que está bem crescente, né? A parte de metamateriais. Né? Sim. Eu vou... passando aqui, tem uma pergunta que ficou lá da parte de materiais viscoelásticos. Eu vou retomar ela agora, porque acabou as perguntas relacionadas mais a essa parte aqui. Agora acabaram, né? De ADV, de peso elétrico. Não sei se o Adriano queria entrar aqui. Deixa eu ver aqui. Mas vamos lá, vou fazer ele volta daqui a pouco. Então, o Lucas, ele pergunta se... Vou botar aqui, ó. Ah, não, calma aí que eu botei errado. Eu fui, voltei, calma aí. Pronto, aqui. Eu acho que está até relacionado com a pergunta que o Adriano tinha colocado, né? Com o comentário que o Adriano tinha colocado lá antes, da questão do...
Variabilidade. Né? Então, ele pergunta, professor, o senhor poderia falar um pouco mais sobre esses campos aleatórios usados para modelar a variabilidade espacial das propriedades viscoelásticas? Claro. Bom, primeiramente o conceito de campo aleatório, né? O conceito de variável aleatória antes disso, né? Uma variável aleatória, imagina, por exemplo, que é apenas uma variável escalar, né? Que é regida, tem uma distribuição, se a gente raciocinar em termos de probabilístico, né? Tem uma distribuição de probabilidade. Então, você pega, por exemplo, uma estrutura metálica, né? Que tem um modo de elasticidade E. Esse modo de elasticidade, você supõe que ele seja o mesmo para todo o material, todo o volume do material, mas que possa haver diferenças do valor em função da amostra, por exemplo, do aço. Você compra do fabricante A, do lote 1, do lote 2, do lote 3, assim por diante, pode haver variabilidade. Então, nesse caso, o modo de elasticidade é uma variável escalar aleatória, estocástica. Posso dizer, não, essa variável aleatória ela tem uma distribuição uniforme, com certa média, por exemplo, uniforme de tanto até tanto, por exemplo. Aí a média e a variância já ficam definidas em função disso, desses limites, né? Agora, os campos aleatórios, ou eles ficam, o processo estocástico, o campo estocástico, processo geralmente, vou explicar. É quando a gente tem um conjunto de variáveis aleatórias indexadas por alguma variável que pode ser o tempo ou pode ser o espaço, o x, por exemplo. Então imagina que a gente tem um material, por exemplo, um material. Vamos pegar o material viscoelástico que a gente tem. Tem uma viga com material viscoelástico, né? Só que a gente está num ambiente de temperatura variável. Pode ser que a temperatura numa extremidade da viga seja ligeiramente diferente da extremidade de outros pontos da viga. Ou seja, a temperatura pode ser variável ao longo do comprimento da viga. Em consequência, o modo de elasticidade, que depende da temperatura, também vai ser variável em função desse comprimento. Certo, Lucas? Então, o que a gente tem é que para cada valor de x ao longo da viga, a gente tem uma variável aleatória, certo? Que é a variável aleatória, o modo de elasticidade em x igual a zero, o modo de elasticidade em x igual a 0, 1, 2, assim por diante, até na extremidade. Então, quando a gente tem essa coleção de variáveis aleatórias indexadas, ou seja, que depende de uma variável, aqui no caso o x, a gente tem esse conjunto de variáveis aleatórias que é chamado de um campo aleatório, ou um campo estocástico. Então, na verdade, é um vetor, você pode pensar assim, de variáveis aleatórias, que são indexadas, né? Se elas são indexadas por uma única variável, né? Que no caso aí é a distância, é muito razoável a gente supor que essas variáveis elas sejam correlacionadas, que elas não sejam totalmente independentes uma da outra, né? Ou seja, o valor do modo de elasticidade em x igual a zero não deve ser totalmente independente do valor dessa variável, né, do modo de elasticidade em x igual a 1 centímetro. Certo? Então, a forma que a gente usa para modelar esse conjunto de variáveis com essas características é esse conceito de campo aleatório. Certo? Então, é um conjunto de variáveis aleatórias com correlações, né, entre elas previamente determinadas ou a serem determinadas se o problema for experimental, né? Então, do ponto de vista do tratamento numérico para isso, né, aí existem os métodos, né, e vou entrar um pouquinho só nisso para te dar uma ideia. Por exemplo, como a gente tem, que está o problema? A gente tem entre 0 e L infinitas posições, né, eu teria infinitas variáveis aleatórias. Então, como é que a gente faz isso, né? Como é que trata isso? A gente faz o que a gente chama de discretização do campo estocástico. Então a gente consegue, tem técnicas para isso, a mais conhecida é um nome difícil de pronunciar, chama Karhunen-Loev, né? Que diz que o campo aleatório ele é uma combinação linear de um certo número de funções que a gente determina a partir da matriz de covariância, né? Do campo aleatório, que a gente geralmente
que a gente geralmente assume, né, exponencial ou exponencial quadrado, assim por diante. Então, para finalizar, assim, do ponto de vista mais físico, significa assim, a gente usa esses campos estocásticos, Felipe, quando a gente espera que exista variabilidade do que a gente está medindo ou está modelando no espaço. Então, se pegar uma placa, por exemplo, né, coberta com material viscoelástico, os módulos, em função da temperatura, podem variar de ponto para ponto, certo? De maneira que em cada ponto eu tenho uma variável aleatória, né? Mas que está correlacionada com os pontos vizinhos. Então, esse modelagem de campo aleatório embarca tudo isso. É a maneira de modelar variabilidades, considerando a variação espacial dessa variabilidade também. Entendeu? Bom, eu acho que com isso, Domingos, a gente fecha aqui as perguntas. Só tenho aqui algumas mensagens. Agradecer do curso. Pronto, foi excelente. O Adair, então vou botar aí a participação do pessoal. O Felipe também, falando que aprende bastante. Ah, fico satisfeito Ó. se eu conseguir ajudá-los. Fomos também. E também o Adriano aí, agradecendo, botar aqui para a gente registrar também na tela. Todo Tá mundo. bom, pessoal. Eu que agradeço também pela oportunidade e parabenizo também mais uma vez, tá, Aline, como entusiasta do Dynamo aí, né? Foi muito bem sucedida, está sendo muito bem sucedida essa iniciativa de a gente ter uma substituição, digamos, temporária, né? Não estamos do Dyname 2021, né? Por esses webinars aí que realmente está sendo muito bom. Então, parabéns aí e a gente agradece em nome da BCN também, né? Pelo esforço de vocês na realização deste evento, tá? Imagina a gente que pelo menos conseguimos marcar aí um pouco a semana, né? Acho que foi bem interessante. Sem Conseguimos dúvida. fazer bastante coisa interessante na semana. E mais uma vez, obrigada aí, Domingos. Realmente, o curso foi excelente aí. Uma oportunidade de ouro aí para quem está aqui. É bom que fique o um material também, quem tiver a oportunidade de assistir depois, né? Obrigada. Obrigada a todo Bom, mundo que está aí pessoal. acompanhando. Tem gente aí que acompanhou a semana inteira aqui, que está aqui no chat. Então, obrigada aí também para todo mundo que está acompanhando. Então é isso. Tchau, tchau. Tá bom, pessoal. Tchau, abraço a todos. Obrigada. Abraço.